Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite para todos vocês que estão ligados em mais uma edição do Tapioca Podcast. Eu sempre pergunto para ele, porque ele sabe. É a edição de número 13. Número bom. Olha só, e não por acaso, temos o nosso convidado de hoje. Mas antes de apresentar, boa noite, José Oliveira. Boa noite, meu querido. Como é que você tá? Eu tô bem. Eu tô falei, bem. Não, falei longe, não foi? Desculpa, Multinho. Valeu. Pronto, agora sim, tá valendo? Eu tá valendo. Certo, olha, já faz o seguinte, gente. Você quer perguntar pro nosso convidado de hoje? Quer saber alguma dúvida, alguma peripécia, alguma experiência especial desse nosso fofoca convidado? Também. É, fofoca também. Faz o seguinte, velho, comenta aqui embaixo no chat e mande a sua pergunta para ele. Ele quem, Josué? Ele que é professor, como adiante, ele é meu compadre. Ah. Um grande cara. Sim. Matheus Buente. Matheus Buente, senhoras e senhores. Querido, boa noite. Companheiros e companheiras. O programa número 13. O programa, ó, e não foi combinado. No, hein? No, nesse programa 13. <laughs> quero mandar um abraço para Ciro Gomes. <laughs> meu velho amigo. Veja <laughs> <Beija> bem. <laughs> repare bem, repare bem, <laughs> Mas que bom, muito obrigado, meus, meus, meus irmãos. Olha, para que quem aqui. não sabe, Matheus veio para o programa teste, que a gente nunca divulgou, porque era um teste. Para quem não é. sabe, ninguém. Justamente. <laughs> então agora a gente está validando a presença de Matheus Boiante. Falamos, ali. muita coisa proibida naquele dia, vamos é. tentar não repetir hoje, porque ali cabia processo. <laughs> <Meu> Deus, cabia <laughs> <a> processo, claramente. <laughs> vamos lá, vamos começar, Josué? Vamos Faça as honras da casa aí, vai. E teu, a gente se conhece há muito tempo, aí se atrapalha um pouco fingir que não se conhece. Mas conta para quem não te conhece ainda, como é que você sai da sala de aula e conquista o mundo todo na internet? Na hora que, na hora que isso acontecer, <laughs> volta aqui. Eu vou vender esse curso. É. <laughs> Saia da passou. sala de aula para conquista todos o os mundo. professores ah, de escola eu pública. Ficar rico, o Maluco do objetivo não vai entender nada quando eu passar ele. Saindo da sala de aula em cinco oh, passos. Faculdade matemônite. <laughs> ah, respeita. Leilo me tratando como intelectual sem ter feito um após? <laughs> <laughs> Boa. Faculdade do Teteu. Se você não ficar rico, o problema é teu. É, é por aí. Já foi. Eu acho que essa é a melhor coisa do curso é você responsabilizar o aluno. <risos> mas <risos> é mais assim, irmão. Acho que é. Ser professor nunca é ser só professor. Todo professor tem vários rolos aí, tá ligado? Ou pra. É um em prol de melhorar a sua aula sim ou em prol de melhorar a sua renda então como a gente infelizmente é de uma talvez seja a profissão de nível superior pior remunerado, assim no, nacionalmente ali as pau mais a pau, né, é, Que forma todo mundo cara foi bem mas... Né? Mas aí não ganha, não paga direito. É, é Só abraço e agradecimento. É, galera acha muito bonito o professor lá do, do cursinho para vestibular, o professor, sei lá, que aparece na televisão. Até o professor do YouTube. Uh -huh. né? O cara que grava videoaulas, etc. Sim. Essa galera consegue ganhar dinheiro, mas provavelmente porque se desvinculou da educação formal, vamos dizer assim. Do nossa o edu... clássico, né? da é, nossa, nossa educação obrigatória, né? A escola mesmo ali, a formação do cidadão, pá. Esse professor que, que precisava ganhar mais do que o professor, sei lá, do curso pré-vestibular ou de algum curso superior, né? Porque o superior o cara já tá adulto, né, irmão? É. Do tipo, ele não vai deixar de ser pau no cu por causa do professor de semiótica. Não vai, ele chegou lá <laughs> e pau no eu posso cu. Provar, provar, eu, provavelmente... eu posso provar, porque eu tive aula de semiótica. Provavelmente ele vai continuar, sacou? Não vai, a universidade não é exatamente o lugar onde a pessoa muda. Ou aprender pra caramba. É, mas o, o, a escola ali a gente, né? Vamos colocar assim: a gente ali a partir de uns 10 anos de idade, que é quando nossa, nossa personalidade ela começa a, a receber informações de fora. A gente deixa um pouco de ser instintivo para ser aquela pessoa que absorve as informações do ambiente e se adapta ao lugar que a gente tá. Sim. Então seria ali, sei lá, na, a partir da quinta série, né? Aham. Uhum. Esse é a idade que você dá, dos alunos que você tem? É quando meus alunos mais novos têm mais ou menos 10 anos. que eu trabalho da quinta até a oitava, hoje é sexto até nono ano. Então esse professor aí deveria ser bem valorizado. A, a, a galera que alfabetiza a gente. Exato. Né? Essa galera tinha que ganhar muito o dinheiro. Cara, Alfabetizador o... e alfabetizadora tinha que ser milionário. Mano. O multi vem para complementar a renda ou para melhorar a aula? Quando você percebe um cara. É, os dois. Né? Que é o melhor. É, foi, mas porque foi primeiro a entender que o que eu tava fazendo não era só assim uma resenha, não era só ah, um cara godinho engraçado. Não, eu tinha um método para fazer aquilo. E depois perceber que aquilo poderia... que aquilo era arte, né? que A gente tem esse problema, a gente às vezes não vê a arte só pela arte, né? A gente vê a arte, sei lá, o cara desenha pra caralho, só o cara tem que virar arquiteto. Sim. O cara não, não, não vale pode nada, viver né? das ilustrações dele. Ele tem que virar arquiteto, tem que ser desenhista técnico, tem que virar designer. Ele não pode ser artista plástico, né? Então aí, a gente, aí eu percebi que, não, não, a rola um rola, é aqui de show, de apresentação, de exposição, do pensamento fora da sala de aula, né? Que aí eu, quando eu conheci o stand-up comedy... Faz quanto tempo? Eu resolvi fazer. Pô, amor, eu acho que tem... Já tem uns 10 anos? Não, mas tá pé, deve ter uns 7 anos. 7 então, anos. Né? Por aí. Eu acho que é 2016 quando eu faço meu primeiro show. Então. Jovem, né? É. <laughs> no humor jovem. <laughs> e, e me conta uma coisa: é... essa. À medida que, obviamente, você vai fazendo mais shows, vai publicando mais nas redes sociais, vai tendo um viral aqui, um viral ali, você acaba como um processo normal sendo mais conhecido, né? Como é essa dinâmica na sala de aula, né? O Matheus de 2016 era professor, mas não era tão conhecido pelos seus alunos. Mas agora eu já sei que alguns alunos ou outros já começam a entender você como um. É. Eu dou sorte que os meus alunos não são o meu público, também uhum. tem. É, toda, toda vez que eu abro ali os os os, AdSenses lá, os as métricas, as, o Analytics, na verdade, Sim. o Analytics ali do Instagram, do YouTube, etc., é um público maior de idade que me assiste assim, sei lá. 80% do meu público tem a partir de 18 anos, uhum. né? Então, e, meus alunos não me assistem tanto, talvez pelo meu conteúdo não atingir eles mesmo, tipo, não o rolê deles. Sim. O rolê deles ainda a é dancinha, né? ainda, ainda é desenho. Se você metesse uma dança TikTok, talvez. É, se eu fosse, sei lá, fosse blogueira de cabelo, <risos> <risos> meus alunos e minha, minhas alunas iam me acompanhar muito, <laughs> sacou? Mas como eu não faço esse conteúdo, ainda é um ou outro. Eles descobrem assim, e aí vem falar comigo, ô professor, você, vocês tem tá um bocado de seguidor, né? Ele, é. ele pô, que massa e normalmente morre aí. <laughs> Eu acho que ele deve olhar assim e fazer, meu Deus, como esse professor tem esse seguidor todo? Ele é chatão. <risos> <risos> Só fala de história. É, não, porra. Igual aqui na escola, véi, como é que pode alguém querer se. É, do... que porra. O recurso da prova tava no Instagram. Quem né? é que gosta disso, tá <laughs> né? Acho que ele meio que eles vão, vão largando, assim, eles desistem. desiste poucos. Poucos é, me seguem ao ponto de, de tipo, a comentar alguma coisa, uhum. ou, che ou chegar na aula, falar, eu só assisti o vídeo tal, tá? gostei, muito pouco. A gente, a gente vive um momento muito sombrio, acho assim, né? O país de forma geral, sobretudo na educação. E acho que talvez a sua área, que é a área de história, é, tenha sido uma das mais afetadas, assim, ou, ou talvez mais perseguidas, né, durante esse processo. E... Eu lembro que quando eu, eu fui aluno, né? Uma, a matéria que eu mais gostava, de fato, era história. Eu, eu era apaixonado, ainda sou, na verdade. E a gente foi acompanhando que a história contada às crianças da década de 90, né? Principalmente a história do Brasil, de uma forma geral, é uma história que foi, vem sendo revisada, né? À medida que é, vai mudando um pouco. Porque, por exemplo, eu, eu tenho um, um sobrinho de 7 anos, que ele consegue me contar a história do... É, entre aspas, descobrimento do Brasil de uma forma diferente de como eu aprendi. É, mas isso não é necessariamente é, é revisão, né? Isso é você é, trabalhar a história em diferentes percepções. Porque, por exemplo, tem lá o relato do português, tem lá a carta de Pedro de Caminha, de chegando ali, chegando no Brasil. E tem, aí, a partir do momento que os primeiros indígenas foram alfabetizados tem esse relato do, do, dos povos indígenas, que contaram para alguém que alguém escreveu, ou que eles mesmo aprenderam a escrever em português, pai, foram lá e desenrolaram o seu texto. E aí, essa está a perspectiva do indígena com relação ao português. Exato. Né? Então, não é, é a mesma relação que você tem, sei lá, é, você acha que o seu colega, seu vizinho, é chato pra caralho, mas o seu vizinho também tem uma opinião sobre você, tá ligado? Então, não é, às vezes não é ele o chato. Se Sim. você lê tudo, Sim. se você perguntar o que é que. Eu perguntar a você o que é que você acha do seu vizinho, e eu perguntar a ele o que é que ele acha de você, e perguntar a cada um o que é que cada um precisa de si próprio. Talvez eu chegue em uma outra conclusão, que é o antes da história. O historiador ele observa o, o passado de longe, né? Por isso que existe a geografia, por exemplo, para falar de coisa que está acontecendo agora. Que é uma galera com outra formação, com que tem outra, outras, outras ciências auxiliares. Pra poder ajudar ele a entender o que está acontecendo. Que na minha época era estudos sociais. Então. Que juntamos é. Um... Aí é que tá o lance da escola dos anos 90. A escola dos 90 é a escola pós-ditadura militar. Mas foi uma escola que não teve a reforma, tipo assim, não teve a ruptura forte com o ensino à ditadura. A ditadura ela foi é, fudendo a escola pública. Em geral mesmo, assim, do tipo. É, foi substituindo matérias primeira coisa que eles atacaram foram as artes, os ensino de arte. né? Você pega programas de escolas públicas da década de 70, 60, é, o guri tinha aula de. Não tinha aula de arte, né? Ele tinha aula de música, teatro, composição, regência. Era tipo estudar na UFBA. Uhum. E era um guri de 14 anos. Sim. Ele tinha aula de violão e piano. Ele tinha aula de inglês e francês. Por quê? Porque as artes, em geral, né? A linguagem dominante das artes era inglês e francês. Então, ele tinha aula de inglês e francês com artes. Legal. Porque se julgava que o aprendizado de arte, a arte enquanto matéria, enquanto prática, era importante para o desenvolvimento do ser humano. Eu continuo achando isso, inclusive. Eu acho um desperdício que as escolas não tenham aula de música, dança, teatro e, tipo, como matérias diferentes e obrigatórias. Uhum. Tem que fazer mesmo, uhum. né? A gente percebe quando uma pessoa cresceu no ambiente de contato com as artes que essa pessoa é mais sensível que essa pessoa ela tem uma visão é, é mais colorida do mundo é uma pessoa que em geral consegue se expressar melhor do que outras então faz diferença né? e, a, e a, só, que a, só que aí a, a, as artes elas têm uma função que também é de fazer a pessoa entrar em contato com o pensamento do artista e artista é problemático. <laughs> e, era de modo uma... geral... é, e era tudo que é, e é tudo que uma uma ditadura militar não queria, né? Não queria que o cara lá a tanta descobrisse que que Mozart era contra a monarquia porque ele achava que o poder deveria ser dividido para todos na ditadura militar. Puxa, gente, mestre. Então algumas coisas nesse nesse aspecto acaba chegando, né? Você vai fazer um estudo, sei lá, você vai fazer um estudo da semana da arte moderna de 22. Esse ano, faz até aniversário, né? Uhum. Então, como é que a gente vai estudar a humanidade moderna? Vai falar de Tarcísio Amaral. Vai falar de, de Carlos Drummond de Andrade, na ditadura militar. Então, eles foram, primeiro, atacando essas áreas. E, com o tempo, passaram a atacar as humanidades. Né? Então, você deixou de ter é, as aulas de filosofia e sociologia. E passou a ter aula de e, é, educação moral e cívica. Então, você pega. É, é, você pega disciplinas que dizem assim: pense, escreva, faça o que você quiser, para botar uma disciplina que fala, o certo é isso aqui, viu? Saiu daqui, está errado. Você não é cidadão, você não tem moral, você é uma pessoa ruim. Né? Então, a, a mudança. E por último, é, história e geografia, que trabalham muito com conceitos de sociologia e de filosofia, foram unidas. Na construção dos estudos sociais, que foi algo certo, que durou tentativa. até ali, nos anos 2000, ainda é, tinha, né a, a, principalmente nas séries iniciais, ali até a quarta série, mais ah, ou, ou menos, na, até a série. É, você ainda tinha aula de estudos sociais, que, na verdade, tem que ser história e geografia, porque, porque a geografia trata do hoje. A geografia, no caso, se a gente for dividir a geografia em física e política... Física vai estudar a natureza, né? Sim. E a geografia política vai estudar os acontecimentos atuais. O né, que está rolando a hoje Ucrânia, no mundo? A Ucrânia. É, a guerra na Ucrânia, quem vai, lhe, quem vai melhor lhe explicar isso é um geógrafo. né? E a história cuida das coisas que já aconteceram. Os caras pegou e juntou tudo. Porque não faz sentido. Né? <laughs> não faz sentido você é, ter uma matéria que estuda o passado, que reflete sobre o que aconteceu no passado. Você tem uma matéria que estuda e reflete o que acontece no presente. Eu vou juntar as duas. Para o menino não estudar nada. É foda. <laughs> é é do... basicamente isso, né? O menino não estudar nada. Do ponto não de... à toa tem tanto adulto, que é fruto dessa escola, Sim. que tá hoje aí, não quer se vacinar, a terra é plana. É, não foi um projeto nessa. que deu certo, é. criou muita gente estúpida. Funcionou. A gente tá vendo a prova aí. Do ponto de vista do, do estudante, é, eu. Enfim, já conheço o José há um tempo, ele fala isso, e eu compartilho muito também, só que por caminhos diferentes. O que talvez acho foi para José na escola, para mim foi o esporte, assim. E eu acho que a escola hoje, pelo menos na minha época, né? Na escola da, do adolescente dos anos 2000, porque eu era criança na década de 90, e adolescente nos anos 2000. Tempo bom. Né? É, é uma escola que incentivava pouco, tanto ao o cara que queria ser artista, quanto ao cara que queria praticar esporte de uma forma geral. Porque... quê? Pra quem era esportes, era. Como é que você vai aprender a jogar bola? Aprender as noções básicas do vôlei? Aprender a, a, a fazer handball? Ah, joga aí, meninos. Tá ligado? Você pega a bola e joga aí. A mesma coisa pro, pro, pro garoto que queria levar sua guitarra e falar assim: eu não, velho. Eu levava, era é. maluco. <laughs> é, é, eu quero tocar. peraí aí, menino. Tá filando aula. Vem a ver aqui. Estudos sociais. Por isso que Ruim tinha mais. que ter a aula de música, ah, Exato. Porra. Eu peguei no, eu, no finalzinho da escola, do ensino médio, eu peguei uma fase terrível que foi esse crescimento. Minha mãe não está assistindo, não, né? <laughs> o crescimento dessa onda evangélica. Aí era tipo assim: só podia tocar, se tocasse o vovô. Porque tinha um evento do núcleo evangélico do Pinto de Carvalho. Ah... Aí, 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 o que aconteceu? Cara, eu, todo, eu já tinha uma bancada evangélica todo, nessa todo época. Todo mundo que era da. Carolzinha tá vendo, um beijo, Carol. Todo mundo que era de alguma coisa de arte, meio que. Fingia, Virava crente. Tá ligado? Aí chamou um amigo meu, do Danilo, chamava, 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 chamava B-Boy. Porque a gente não sabia que B-Boy era o que ele fazia. Ah. Ele chegou e falou assim, não, meu nome é Danilo, eu sou B-Boy, todo mundo, valeu B-Boy. Ele é B-Boy até hoje. Ele é sushi mesmo, mas eu chamo ele de B-Boy. E aí, tipo assim, rolava o louvor. Isso de boy pra Bento, Eu já... tocando. É, é, mano. Claramente. O louvor aqui, ó, você é um espelho eu tocando em criatura, até, né? O Vai metendo várias danças com <laughs> a cara da escola. Mano, não, E ele baleador, andava, é baleador, não leva. Porra. Quando eu saí da escola, eu falava assim, rapaz, que Babilônia esse lugar aqui. Eu, eu volto lá até hoje, porque toda vez que eu vou voltar, eu fico assim, rapaz, isso aqui só dá maluco, né, velho? Eu sou da primeira turma de logística de, de Jack Swagner. Sim. Com então, tudo era tentando. Dos tudo é. tentando, tipo assim, rapaz, tem que tentar, ver se consegue a professora de marketing. Em julho. Tava na grade desde janeiro, em julho de professora. Agora sim, rolou. Então a galera que trabalhou com logística aí. Agora tá organizadinho, a escola tem uma placa, mas na época, meu. Doideira, doideira. É, mas aí é o problema, por exemplo, do de você não separar os ensinos, né? Sim. Tipo, o ensino técnico é uma coisa, o ensino médio é outra, porra. E não, não é pra ficar. E o profissionalizante é outra coisa. Não, não é, é pra estudar a é outra porra coisa. toda. Não. E o cara queria dançar ou jogar bola. É. é Mas agora, você não. O problema todo é esse, porque até uma fase ali, velho, que você não tem que dizer ao adolescente. Você não tem que exigir do adolescente. Não tem que exigir do, do adolescente. Com 14 anos. Sei lá, empreendedor. Eu tenho uma raiva de escola aqui, tem hora de empreendedorismo. <laughs> uma raiva irmão. porque é, é você dizendo a, a, a um, uma criança que ela tem que ter noção do mundo adulto do mundo do trabalho da, da lógica o pensamento de empreender tá tomando um cu sabe aí? tá ligado? esse bagulho é pro cara que tá que é adulto e que quer empreender você vai ensinar ele porque as pessoas não tem que tipo eu tenho assim, essa, essa bronca com tudo que quer pegar o, a criança o adolescente quer é botar na caixa e quer. Acha que tem que ser daquele jeito. né, Por exemplo, com que condição um menino de, de 15 anos, quando vai entrar no ensino médio agora, com esse novo ensino médio, por exemplo, ele vai escolher. Vai escolher o quê? Como é que ele vai escolher? Ele vai escolher baseado em quê? Ele vai escolher baseado em, ah não, que quando eu tiver 25 anos, eu quero ter uma empresa. Não vai, ele vai escolher na, na prática Ele vai ser mais que... escolher a que ele achar mais fácil Ou de acordo com o que aqui, é. a galerinha dele vai Vamos combinar aqui Todo mundo pegar a matéria de humanidade Vamos combinar aqui todo mundo pegar empreendedorismo Ou então, ah, eu soube Que o professor De, de, de empreendedorismo passa todo mundo Exato, é brother Então tá. bora todo mundo correr lá não Só que Aí a galera lá do, de linguagem A professora de linguagem é miserável então, sacou? Ninguém faz linguagem. Fui como um bocado de imbecil sem saber escrever. <laughs> tá ligado? Achando que vai virar empreendedor sem saber fazer um texto. Sim. Que é isso que o, que o novo ensino médio vai gerar, sacou? Uma galera é, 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 com formação capenga, na verdade. Porque, em tese, quando, sei lá, lá no BNCC, que é o, o Plano Nacional Curricular, né, tem, tem lá dizendo que na aula de matemática, quando o professor foi ensinar porcentagem, ele tem que falar de mercado. Sim. Tá lá a orientação já. Só que o MEC nunca acompanhou. Então, você... Se algumas pessoas vão ter o professor que segue o BNCC certinho e que, sei lá, vai lembrar da aula de Química que aprendeu a fazer pão. Uhum. E outros vão lembrar que o professor de Química nem ia. Exato. O professor de Química ia lá, fazia qualquer porra Com e... iônicas. Ia embora, sacou? Ou então dava aquela teoria, só a teoria mesmo, chatona, e, e achava que estava suficiente, porque, sei lá, ele dava assim, há 20 anos, e há 20 anos atrás, na ditadura militar, uhum. era só isso, porque uhum. o, o ensino crítico era proibido, né? O cara acostumou ali, ele vai seguindo baba, porque também não tem estímulo nenhum o pro professor se aprimorar. Inclusive fica aí minha crítica à propaganda do governo federal, que passa 30 segundos elogiando o professor, depois fala: Por isso, nós vamos dar pro professor curso. <laughs> professor, você é muito importante, você precisa ser valorizado, então vai estudar. É isso, é, Não dá um aumento, não dá um computador para você trabalhar. você é bom, eu vou lhe dar um professor. É, professor, se liga você é foda, tá trabalhando pouco. <laughs> Além da aula, faça esse curso aqui. E você vai ganhar um aumento de Governo, zero reais por fazer esse curso. Governo Federal. Governo Federal. Quer dizer, a galera só o professor é isso, né? Então você não tem estímulo, mas deveria ser. A aula sim, sacou? Tipo, não é para o professor de história ficar é, é, descrevendo a rota de Cabral para chegar ao Brasil. Não é para o professor de história ficar dizendo quanto custava uma pessoa escravizada. Não é para o professor de história falar o que é racismo. Na aula de escravidão, na aula de colonização. É para ele falar mesmo, ah, o português é racista. E tem um bocado de gente até hoje com o pensamento igual ao de Cabral na caravela. Não, tem, tem um... E é isso, e acabou, e a real é essa, aí não tem muito mais para onde você ir, não. É, teve até Deveria um... ser assim, mas. Teve um texto agora né, que viralizou da, da Natália do Big Brother recentemente, que ela falando justamente sobre isso, né? E Natália é uma mulher preta, obviamente. É, e, e aqui longe de inclusive. É, trazer a responsabilidade para ela porque a gente sabe que as pessoas aprenderam dessa forma Sim. né então ela fala no texto dela que é, os negros foram escravizados porque eram fortes porque negavam trabalho e eram co foram coisas que a gente de fato aprendeu na escola tá ligado como é que você nega trabalho com a mão amarrada né? é, exatamente então, a quilômetros de sua casa é, é extremamente complicado isso né a gente começa a, a criar pessoas é, ensinar as pessoas né do ponto de vista do colonizador e quer exigir agora que essas pessoas. Ah, não! O que você aprendeu é tudo a errado. O foda é que os caras não querem nem exigir. Os caras querem que todo mundo seja. Pense igual a Natália mesmo. É. Quer dizer, que toda vez que alguém aponta o racismo de uma pessoa branca, a pessoa branca chora, se acaba. É. A pessoa fica assim, meu Deus. Eu tenho até amigo. Eu preto. fui racista? Oh. Quem me conhece sabe aquele discurso de sempre, né? São os textos de quem pede desculpa. E quem desculpa. conhece ela é um de outro branco que é racista igual. É, exato. Então, por isso que nunca corrigiu às é, vezes. só que nunca falou assim, ô desgraça. Tá doidona. Né? Você tá usando um tóxico essa, você tá falando merda, você quer ser presa, porque isso é crime. Não comenta crime, não. né igual, sei lá, você vê seu amigo roubando um bagulho e fala assim: amigo de APBET devolve. <laughs> é isso é, aí? É, é, é o básico da parada. Mas os caras não querem, galera não quer, e aí. Fica se criando artifícios, como é o novo ensino médio, por exemplo. É, toda a reforma curricular que, os caras, que essa galera, a elite brasileira propõe, na verdade, é um jeito de dizer que tá mudando para continuar igual. Sobre manutenção, né? É, porque o cara, cara quer que a escola continue alienante. Eles não querem é, é debates profundo na escola. Aí agora mesmo, a, pessoa, a Prefeitura de Salvador resolveu fazer uma mudança, porque achou que os meninos não estavam sendo alfabetizados direito. Aí o que, é que a escola. Que é, que é que o que o secretário de educação resolveu fazer? Pegar o menino do primeiro e segundo ano, que seria o equivalente ao alfa da uhum, gente. Sim. Né? Pegar o mesmo, primeiro e segundo ano, tirar dele as aulas com professores especialistas de artes e educação física, o que a gente falou agora, <laughs> para colocar no lugar do professor de educação física, uma professora pedagoga. Para falar de artes e de educação física enquanto alfabetiza o menino. Você percebe que é uma mudança para continuar ruim? Já que falta esporte e arte, a gente tira esporte de arte porque ele não vai faltar. Porque, é porque tem que a alfabetização ter. é compreendida em diversas dimensões. A né? alfabetização não é só saber que vem com a faz bar. Né? É você saber a questão sonora. Quer coisa mais legal para trabalhar com a criança é questão sonora do que música na aula de arte? Por. Quer coisa melhor do que alfabetizar é também ensinar a pessoa a se expressar com as palavras sim do que o teatro para ensinar sim. alguém a se expressar com as palavras? Você quer que o menino domine um, um, uma quest é, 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 questões corporais, linguagens corporais dentro da sua alfabetização e não vai ter educação física para esse menino mexer o corpo? Sim. Com professores especializados nisso, Não, é, vai trocar. Porque a pedagoga estuda no curso dela, né? no curso de pedagogia, estuda português, matemática, história, geografia, mas não estuda arte e educação física. Por que, é que vai trocar? Para dizer que está mudando, para dar a sensação de que seu filho tem que ser alfabetizado. Quem é que alfabetiza? A pedagoga. Então ele vai ficar mais tempo com a pedagoga, uhum. porque ele vai se alfabetizar melhor. Só que o raciocínio é esse. Mas na real é o quê? É continuar ruim. O objetivo é deixar ruim. Não é pegar, por exemplo, esse professor de arte e educação física, levar para uma formação, para um curso, para um bagulho. Incentivar, é, é, é incentivar que o cara queira trabalhar no primeiro e no segundo ano, até pagar melhor esse professor, para que ele, junto com a pedagoga, use as artes, use a educação física em prol da melhor da alfabetização das crianças. Não querem, pô. Aí a Pedagoga vai fazer o que no horário de arte e educação física? Na hora que o bicho pegar, que ela estiver cheia de trabalho, ter que, que dar nota, ter que dizer quem passou, quem perdeu, qual a deficiência do menino, o chorando, o outro picando a desgraça no outro, um subindo no quadro, outro dando rasteira no, no, que, é, no que é pequeno, o outro chorando querendo ligar pra mãe. Aí vai fazer o quê na hora de arte? Pega a bola. Tá todo mundo aí, copia do quadro. Exato. O Ou conhece? pega a bola, é o barro. Joga a bola aí, vai joga, começa... joga a bola aí, vai pegar o papel Exato. aqui, ó, e vai dar adianto de outro bagulho. Exato. Porque essa mulher precisa descansar. A pedagoga é sobrecarregada. Aí o cara vai fazer é o quê? Botar mais peso nas, nas costas da mulher. É, uma, é um absurdo. Mudança. Mas pra curtir não é ruim, porque os caras gostam da escola pública fuleira. Os caras não gostam da escola pública funcionando. O aluno de escola pública incomoda. Porque o aluno de escola pública é o corpo que a classe média não gosta de ver. Porque você vê os meninos do sardo dando na rua é aquela massa homogênea, né? Unicolor. Uni <laughs> Passeando o da escola pública, ele é um acontecimento. Porque vem a escola pública recebe todo mundo. Então tem o playboy e tem o um pobrão que vai merendar. Tá todo mundo na mesma sala. A menina corta a farda. Sim. Pega a farda, faz um cropped. Reage Reage, reage. reage, reage. reage. reage todas as humilhações Que a sociedade tem impor ela <laughs> Sacou? As negona Mete o cabelão mesmo black Porque adolescente Gosta de cabelo extravagante o repivete Tá tudo de brinco Tatuado Louro pivete. pivete sacou? pivete Sacou? Que é tudo parece com o Neymar <laughs> As meninas Toda parece blogueira é, Exato então a uma galera coloridona Uma galera frotosa Porque é do adolescente ser assim O adolescente é contestador em geral Você vê a universidade ali, né? Você vê uma é, E ao mesmo tempo Você tem o um nerd Nesse bolo, é todo mundo junto, o, né? o neguinho do cabelo na dois de óculos de grau, sapato social, cinto fininho, camisa grandona, namora com a negona do Black Rosa, dentro da escola pública, é e a galera não quer, e se é incomoda foda. a classe, porque a classe média é branca, a classe média é cheta. a classe média é cheta, é Vieira, e é se incomoda, pô. não quer esse menino lá, quer que tem que fazer o quê? enquanto que o ensino médio da escola particular vai continuar preparando o Gurupê ENEM, vai continuar colocando essa galera nos cursos de geografia, de engenharia, de arquitetura, de medicina, parará. Vão transformar o ensino médio da escola pública em curso técnico. Para dizer assim, ó, você já tem um curso, porra, vai fazer vestibular para quê? Vai trabalhar na, de, de, na logística? Na empresa daquele Da cara, empresa do Pivete do Chieta, que é foi... do pai. E o Pivete é burrão, às vezes. Só tá ali porque o pai era dono da empresa. Sacou? Porque a onda é essa, onda é preservar suas oportunidades, né? Manter seu privilégio ali. E eu não tô dizendo isso, nem achando que o secretário municipal de educação de Salvador tem a capacidade de abstração intelectual, de imaginar o que eu tô falando. Ele Entendi. só faz porque é uma reprodução de, de gerações ele só faz a percepção que ele tem enquanto branco rico do que tem que ser a escola pública ele não tem justificativa intelectual nenhuma pro que ele tá fazendo é indefensável porque, porque ele, ele, ele é burro ele é um imbecil só pegar qualquer fala dele é um energúmeno falando ele é engenheiro e eu acho que ele não sabe fazer conta só que ele acha que pode chegar e mexer na educação sem consultar nenhum professor Baseado em quê? Baseado nessa manutenção de privilégio de um cara branco, rico e, em geral, imbecil. Que é essa galera aí? Ele é burro. Ele é burro, meu. ele é burro, só trocando duas palavras com ele, ele é burro. Ele é. e o prefeito são pessoas burras. O prefeito acha o dinossauro ah! um maravilhoso. Ele é no, isso, isso, ele isso é, ele é seu... rolé de que tem cabeça infantil. Eu acho que Fazer fala... festa porque culpou um dinossauro. Eu acho que pra uma atração. O que aconteceu? Oxente, meu... pra uma atração turística que ele inventou. É. Que Salvador nunca teve ligação nenhuma com dinossauro. Ele inventou aquela porra. Já acharam lá. algum fóssil? Ah, ele tirou de... do cu o fóssil. <laughs> tirou do cu assim, a ideia de que ah, vou botar aqui uma listrada de dinossauro. Eu tenho para mim, senhor um mim no shopping Bela Vista. Sempre rolava um negócio de dinossauro. Botava os dinossauros lá, assim, dia das crianças. Tô ligado. Eu tenho para mim que aquela empresa faliu. <laughs> e era de alguém do Den. Hum. Os dinossauro. o cara ficou sem ter o galpão pra guardar o dinossauro Era o Denossauro. É, o Denossauro. Um <laughs> <DEM, o> <laughs> <laughs> e os caras largou lá, porra. Fez assim, povo no Rio. É bom cercar ele, porra. Que a gente botasse assim, que aquela, aquela lagoa do Costa Azul dá uma muriçoca da porra, ninguém liga. Vamos largar lá os bichos. Aí diz assim, ó, que é obra? Aí botou. E ele acha aquilo ali de fudei. É um cara que faz um anúncio de sair e não consegue vacinar os filhos. e porra é essa, prefeita Se liga, no Eu Tô puto com você. Chateado. <laughs> Chateado pra caralho. É, deixa eu lembrar o pessoal aí que a turma pode participar também fazendo perguntas pra Matheus Buente. Então deixa no chat aí. Já tem muita gente aqui, ó. É, Lucas Dumas mandando um abraço. Quem mais? Ah. Cardum, mas aí ótimo comediante aí da nova geração. É, olha só, Ismael, Ismael Rodrigues também mandando um abraço pra gente, Felipe Clay. Enfim, continue participando aqui. Daqui a pouquinho a gente volta lendo as perguntas, coloca aqui o chat e daqui a pouquinho, tá? A gente lê as perguntas da galera. Eu, eu pensei que Raul ia chamar o intervalo. Sobe <laughs> <laughs> aí, pessoal, na daqui daqui produção. Uh! Você acha que o aluno, você falou em 2016, né? O, o aluno mudou muito? Mudou demais. Internet, né? Internet e aí pro terror da galera da direita. Cota. Hum. A cota. Agora que a cota fez 10 anos, eu acho. Ou uns 2 anos atrás. A cota na universidade pública faz com, fez, faz com que meu aluno de hoje, no nono ano, fale em fazer faculdade. Que era um bagulho que não existia. Eu sou professor há 11 anos. Quando eu comecei a dar aula. Terceiro ano, Fazia a formatura igual a classe média faz da faculdade. Reggae. <laughs> festão. As mães chorando, porque o filho acabou a escola. Completou, completou. Aí, ó, ensino médio, festa. Hoje em dia, mãe, não tem é festa, não. Mais sua obrigação, né? Faz o faz lá a comemoração que tem que fazer, coisa e tal, porque não pode passar em branco, eu acho importante. Uh -huh. Cada vitória ser, ser comemorada. Claro. Mas a maioria tá ali, a Pô, professor, fazer esse nem aí fazer esse Enem, Vem aí vai perguntar na UNEB, tá na UFBA, foda, pan fazendo meu curso superior e muitas vezes é referendado com meu irmão fez, hum. minha tia fez, manhã tá terminando dela agora, vê um próximo né, vê alguém ali comunidade, a, o, daquela comunidade daquela família, a, o, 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 a, a, a lei foda. de cotas ela tem vários problemas, ela poderia ser muito melhor, ela poderia ser muito mais inclusiva, né, fiéis, o ProUni, tudo isso poderia ser melhor mas esses programas que colocaram pessoas pobres na universidade fez com que a mentalidade do estudante de escola pública mudasse pra caramba. Mudasse na perspectiva de. Meu, meu rolê não acaba no ensino médio. E eu sei que não acaba, porque hoje, dez anos depois, tem maluco fazendo mestrado, doutorado, tem maluco abrindo empresa, porque hum. entrou na faculdade com política de cota. Sacou? E, e essa galera, muitas vezes, tá, retor retorna pra sua comunidade. A maioria retorna pra sua comunidade. O cara não se muda, não, pô. Ou se se muda. Tá lá todo final de semana. No amigo do rei. É, no... Eu, sou do <laughs> Unha, porra. Eu sou do pro onde, Eu sou do pro Então, essa galera termina que vira o um referencial. Exato. Porque o guri faz assim, porra. Vizinho aqui, vem A casa igual a minha. barraca igual o meu. Tá na UF. Tá de carro. Tá trampando no C.A.U.N. Tá com o de pensa. Tá para mim. Tá pra mim. Saiu daqui a porra pobre, fudido, feio igual eu. Por que que eu não vou... Não, eu vou estudar. Não Eu lembro que quando eu era repórter, é, a gente passava, enfim, eu trabalhava no horário do meio-dia. Então, meio-dia é horário do vivo e horário onde as escolas liberam seus alunos, Sim. né? E eu tava na Cidade Baixa. Não lembro o nome da escola, mas estava tava na Cidade Baixa. É, você deve saber, onde tem uma coxinha maravilhosa. Uma coxinha. É, uns um salgados, assim, bem, bem, enfim, é, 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 é maravilhoso. Esqueci o nome do lugar. Acho que era no Uruguai. E aí tinha uma, tinha uma saída da escola, né? Vários alunos. E aí tinham duas minas que estavam de mão dadas, assim, acho que elas deram um selinho. E aí passa um garoto, né? O garoto começa a zoar elas, né? Ih, sapatão, sapatão, sapatão. Mano, essas minas dão uma letra no garoto, assim, tipo, atropela o garoto. É tome, o quê? Tome. Seu tome, macho, preconceituoso. E aí, só pau, pau. Atropelam. E eu sou assim, ó. Tipo, as meninas tinham uns 14 anos, brother. Pau, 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 pau. pau e do nada tinha, começou a juntar várias, várias pessoas. E aí meio que virou uma. Tipo, uma rinha de rap, assim. As meninas começaram a conversar. eu Mano, o que, que tá acontecendo aqui? Tipo, a, a parada acontecendo. Eu e eu só falando, falando. E eu falando no começo da grafista, ah, ó, é internet, Renato, é Renato, Renato, olha isso aqui, olha isso aqui, Renato. E aí, tipo. Se liga, Renato. É, eu grava, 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 grava. E aí meio que acaba assim. E tipo. O, o colégio inteiro, assim, vem, a, vem abaixo. E começa a zoar o pivete, tá ligado? Tipo, macho escroto, uhum. macho escroto. Oh, e, que barril. E eu só olhando assim, eu falei assim, <laughs> ó, mano. Se isso acontece na minha geração, primeiro, essas minas não teriam nem a coragem, possivelmente, de, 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 sair de, de moldado, dar a mão. Velho. É, dar mão. Segundo, a coragem de confrontar, confrontar o pivete. Terceiro, todo mundo apoia as minas e não ele, tá ligado? Então, tipo assim, é, é, é um pensamento crítico, tá ligado? Que minha geração, aos 14 anos, não tinha. Tá ligado? Sim, mas isso é, isso é basicamente o contato que essa galera tem com a internet e, em, em muitos casos também, é a renovação de professor. Sim. Tem muito professor na rede pública que passou em concursos que aconteceram há 10, 8, 7, 5 anos atrás. Então eu tenho, por exemplo, já. Quando eu comecei a dar aula em Colégio Público, normalmente eu era o professor mais novo da escola. Né? Hoje eu já tenho professores que são da minha idade. Tipo assim, 5, 6, 8, 10 professores da escola, do EX20, metade tem 35 anos, tem 30 anos. E, já, e é uma galera da, da nossa faixa etária aqui que tem o domínio desse debate. E que consegue trazer isso. Que estudou sabe? isso na universidade, é, é, que teve contato com, sei lá, com a galera de movimento negro, com a galera do movimento feminista o um movimento indigenista, né, e por aí vai. E Essa galera toda contribui para a sua formação, né? A faculdade de ser misturada é bom. Quanto mais gente diferente tiver na sua turma de faculdade, melhor para a sua formação, né? Isso é, é reverbera tanto na produção em geral, tipo nas monografias que saem, nos livros que são publicados, quanto na prática, né? Porque você tem lá, tem lá a menina que Tá namorando com outra menina. E ela não quer se esconder, porque, sei lá, ela segue uma blogueira, que também é bi, que também é lésbica, e que fala sobre isso. E ela pensa assim, porra, não sei quemzinha tá aí, dá para mim também. Ela aí, beleza, vossa minha namorada. Aí chega na sala, não encontra mais a resistência do professor. Não tem mais aquele professor veão Bom dia, pode sentar e é, sossegado Tipo, é uma coisa que não causa espanto. Eu tive aluno de, sei lá, do sétimo ano. Tem dois anos isso, dois anos atrás. Menino era sétimo ano. Fala, teve uma festinha deles lá na casa de não sei quem. E aí duas meninas ficaram na festa. O menino veio me contar no outro dia. Professor, professor. <laughs> o o Teve, teve a festa ontem. Você sabia que nem sei quem. Ela é vezes Ela é o quê, rapaz? é épica. Tava chupando outra mulher. <laughs> Moleque beija mulher, né? Lébisca. <laughs> Eu vi você é fofoqueiro. <laughs> Quer dizer, então, que a pessoa não pode mais dar um beijo na outra que você vai sair fazendo, contando pra todo mundo. Pra todo mundo. Ele, mas, mas não pode não, por que, que não pode? Dessa vez se fudeu aí. Aí, tá, aí pronto, aí você troca ideia com o menino. Aí não aí, pode. Não pode por... Mas assim, mas troca ideia com ele, não é na bronca. Tô ligado. Mas por que você também, porque não pode? Ah, porque ele é na igreja. O pastor falou. Hum. Que não pode? que não sei o que. Pá? Eu digo, beleza. Você tem vontade de beijar alguém? Uma menina? É, fertenho. Mas o pastor não fala que é só depois que casar? Você tá no erro também. Você já beijou alguém? Vou contar o pastor. Aí quebrou Foi. o pivete. Eita porra. Me... Sacou, então Se te... percebeu, né? Aos poucos. Você. Agora, se fosse, se eu tivesse um. Fosse um cara que tem uma mentalidade homofóbica. Sacou? Eu ia. Tem outra reação Sim. e provavelmente não ia trocar essa ideia com esse menino sacou? e não ia tentar fazer de tudo para que essa conversa não chegasse nas meninas que ficaram uhum. porque foda-se, tipo assim, não me interessa é, quem meu aluno de Eu não beija. tinha que saber disso, eu, nem, eu, eu nem tinha que saber por mim. Eu nem sabia isso mesmo. Eu tento, eu trato eles, tipo assim, foda-se, brother, que, que cola de mima tipo, se é crente, se, é, se é ateu. Se é lé lébica, se é sapatona, se é viado, não me interessa, brother, né? não me interessa. Eu quero que ele seja educado. É. <laughs> é. Se o é educação, né? É, eu só quero que ele dê um bom dia, que ele peça com licença, que ele não ache que tudo ele vai resolver dando uma cadeirada no amiguinho. E é por aí. É importante. Importante né? isso é, aí, né, Vamos é é é regular o menino e dizer assim, ó, oh, então, cadeirada, eu acho um exagero. <laughs> Machuga muito, né? <laughs> machuca é último argumento último argumento é, então é bom evitar mas do tipo em geral, em geral a gente trocar CD com os meninos não se pensar perspectiva aí de, de, de empoderar eles, né de, tipo assim ó meu amigo você tem vontade de pegar outro cara pegue, velho pegue porque depois vai ficar aí frustradão quer ver você pega nem gosta pronto, resolveu você deu a vontade agora aqui você foi lá pegou você me disse assim pô, não é minha onda não tá em paz. aí validou, né é, só vai cair fora é, mas você vai cobrar maturidade de uma galera que nem desenvolveu todas as glândulas hormonais do corpo ainda. Um o cérebro né? nem acabou. É. O cérebro ainda tá fazendo. É. Ela quer cobrar a maturidade do menino, porra. Não pode não. É. Ah, mas ele é muito maduro pra idade, não é não, mãe. não. não, é não. Anos, Aí não. só é quieto às vezes. É. Ele não é maduro, não. Ele só viajando. Ele prefere ficar em casa vendo desenho. Que também tá certo. Que também tá certo. Quer ver na mãe, quer comida, fique na rua. a rua, na correr, vai. Não, não quer desgraça, a gente fica em casa. É aquele mito do. era Infância de verdade era no meu tempo. Aí meu pai falava mal o tempo da televisão e ele falava, pô, você vê muita televisão. No <laughs> meu tempo que era bom, que era a rua. E a gente fala da molecada de hoje, ah, mas vocês. A gente jogava na rua, mas a gente já tinha TV pra caralho. Que nossos pais não tiveram, a gente continua achando que a nossa geração é melhor. E a molecada também fala, vocês são tudo cringe pra caralho, porque vocês <laughs> estão vendo outra coisa. Outro mundo de tudo, de. Que game, porra. O maluco para no intervalo, três horas, o cara baixa a cabeça aqui, brigando no Free Fire junto. E tá mas... junto, né? E separado, é <laughs> tá ao mesmo social, tempo. Né? Tá e ainda tá fazendo isso enquanto assiste Netflix, tá ligado? Porque é, aí é, é louco isso. Ah, Não, mas aí, o lance é esse, velho. Né? O lance é você permitir que ele use as, a, essas ferramentas aí de maneira construtiva também, sabe? Uh -huh. Não só de maneira é, é, alienatória, eu acho, seria a palavra. Que é do tipo, não é só é, diversão, sabe? Uh -huh. Não é a tecnologia, a internet, tipo, não é só para se alienar, não é só para se distrair, não é só pra tirar de tempo. Tem como você pegar também o YouTube, o Netflix, o jogo e mostrar para ele e ensinar alguma coisa. Tipo, passar um documentário da Netflix. Mostrar isso aqui, ó. Netflix. Assista aí também. Então, atividade. Assiste Netflix em casa? Tem, professor. Ótimo. Vocês vão assistir o filme tal. E vão trazer aí uma resenha do filme, vão. Apresentar depois da história do filme aqui na, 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 na sala. já passei trabalho que a é apresentação é TikTok. <laughs> Boa. Mas apresentar trabalho como, professor? No TikTok. Eu vou seguir vocês e eu quero ver todo mundo fazendo um TikTok sobre o assunto. Posso ser Ai, não aí, não sei, é... Você fala, vai se tratar, aí, garoto. Aí, aí, aí de repente o TikTok ficou chatão. Uhum. <laughs> Porque a, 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 ele tem que se ligar, mano. tem que pô, dar trabalho para o menino também. Pô. Exato. Tem vai tratar o menino como um imbecil também, o né? uh -huh. menino como lerdo. Ah, ele não sabe, não, ele é bobinho. Não, não é, não. Onde ele fazer? As é, meninas têm que também lidar com a frustração, <laughs> é verdade. Ensina muito. É, né, velho? Eu queria falar, Josué, da nossa, do nosso amigo Matheus Buente agora. A gente falou da, do Buente Professor. Sim. Professor. Mas também é um Buente Comediante. É Ha! É. <laughs> que faz parte pra mim de um dos melhores grupos de comédia do Brasil, que é o Vatapá. O é, o Clube. é o melhor. Concordo, também. eu acho que hoje é assim. Eu prefiro mais o Sovar. Mentira, 1, né? mentira, mentira. Jordan e João, eu Tô brincando. Eu acho que hoje é top 1, assim, tranquilo do Brasil. É, é. Vatapá Comedy Clube. Desses top 1 tudo aí é Desses o primeiro. O primeiro é nós. É. Vatapá! Segundo, qualquer um, terceiro, qualquer um. Praça é nosso em segundo. Vatapá tá aqui. Vatapá. Praça é nossa. Praça é nossa. Zorra total. Zorra total. Quatro, Quatro amigos. Quatro, Quatro amigos. Am boa. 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 Esse rank é problemático. É. Né? Esse rank é. Mas vem cá. atenção honrosa aí pra Paulinho agora, que Eu acho maravilhoso. <laughs> como é, como é essa, essa fase, né? Porque assim, a gente acompanhou né, boa parte do, do crescimento do Vatapá. É, desde aquele primeiro Botou show. muito pão nessa massa. É, né? Do primeiro show do Vatapá ao que são vocês hoje, não só enquanto grupo, mas a, as carreiras individuais de cada um, né? A gente sabe que... Tem tempo. É, é, óbvio, é, é óbvio que cada um vai seguindo os seus caminhos e eu tal, brinco, mas... Eu brinco que um dia, um dia assim, o Batapá vai ficar muito famoso assim, no Brasil todo, né? E aí, no dia que a gente ficar muito famoso, no outro dia a gente vai lançar o um DVD de 10 anos. <laughs> aí o pessoal vai <laughs> falar do nada, <laughs> do nada. <laughs> Igual banda de pagode, tá ligado? Banda de pagode dupla sertaneja ah, que história assim com a é música. É, o cara fala do nada mesmo, É, é. do Nunca nada mesmo. É a música é a banda história assim, pá, fazendo um sucesso da pouco com um disco. Aí o próximo <laughs> disco é Revelação ao vivo, 15 anos. <risos> porra! <risos> então, gente, rapaz, escapem 15 anos. <laughs> mas ele ele ser tipo isso aí, o batapá Como é esse momento, mano, de, de, de tá, de fato, começando a trilhar esse caminho assim. É, eu acredito que vai chegar um momento onde você vai ter que, de fato, decidir, inclusive, qual, qual é o seu caminho, né? De, de profissional. É né, justamente. E como é que você está vindo vendo esse momento hoje da comédia e da comédia aqui, ó. São quatro pessoas que são da Bahia e que estão fazendo comédia de alta qualidade. Bom, eu acho que não é nem, nem, nem só quatro, tem mais gente. Acho que a gente do Vatapá, a gente consegue ter assim, é, talvez. Uma um números, pouco mais a uma bolha, presença né? maior, né? Já conseguiu, por exemplo, fazer temporadas em São Paulo, já recebeu convites para fazer show em outros estados, outros lugares, e aí, logicamente, isso acaba reverberando, né? Ser conhecido, ter esse trabalho reconhecido é, por produtoras, artistas de outros, de outros lugares. Mas eu acredito muito que. Quem fala isso é João Pimenta. João sempre com paralelos com desenhos japoneses, de animações, né? <laughs> É, quem assistiu? Vocês, vocês dois assistiram? Dragon Ball Super, sabe ah, Dragon ah, Ball Super? Ah, ah, assisti. Dragon Ball Super ele tem o torneio do poder dele Exato. lá, né? Que, são, que é o choque de universo. várias realidades, né? E aí, a realidade do Dragon Ball que a gente assiste, que é o de Goku, não é a mais forte. Não. Segundo o, a galera que conhece todas, né? É, é o sétimo tem universo. Tem a galera que, que roda tudo lá, que não bota fé que a terra, a equipe de Goku, Kuririn, né? Vai dar curiria, testa nos outro. PM, pô. o polícia. A galera não bota fé nisso. Até que começa o torneio e o universo ganha. Aí, segundo segundo João, o universo lá de Girem, uh -huh. que é o que todo mundo acha que vai picar a porra de é. todo mundo, é São Paulo. <laughs> tá ligado, é a galera que tá lá em São Paulo, que todo mundo vê, que todo mundo conhece, né? Deve ter lá seus quatro 5 cinco girens. Da comédia e a galera acha que não tava batendo esses caras, né? Aí, segundo o pé, aqui em Salvador, você tem o Universo 7. que é a galera desacreditar. Eu, eu, eu concordo com tudo aí. É, muito bom. <laughs> e e bom. aí ele defende essa tese que, que até os caras verem, até tipo assim, a viola rolar, o show começar. A gente, tipo, chega e não bota fé. No, no, na qualidade do material. É, se o público vai comprar o texto se a galera de fato vai se divertir vai sair de lá falando bem do show dos baianos né E até hoje irmão, nunca teve esse dia que deu errado não segundo pelo contrário né a gente vê aí Jordan lá em São Paulo tipo agenda fazendo show solo, invadindo outro universo para é, poder trazer informações indo, indo na casa bater, bater em Girei na casa dele pegando direito de cueca vendo televisão <laughs> dando murro na casa de Girei <laughs> né aí agora de repente né de repente não depois de muito trabalho João vai pro o dos fundos exato e, tipo assim o, o universo de gerência se humilha <laughs> para que o Porta dos fundos grave um roteiro né aí Antônio Tabet liga para João marca a reunião ô, com ô, o João. RH e contrata o cara. Por quê? Porque viu uma luta do torneio do poder e viu que nosso Goku tava aqui escondido. Treinando. <laughs> e foi lá atrás, treinando na gravidade, lá em Pujuca. lutando tem a com a gravidade. Peso, é mais, é, <laughs> é, lá em Puju a gravidade é mais pesada. <risos> <risos> e aí, velho, eu acho que é assim, né? Que eu, o que eu observo é muito isso. E, e os brothers também nossos, que a gente sempre que pode, né? Abre espaço pros caras lá em São Paulo. Então, tipo, Samuel Belmonte foi para São Paulo, brocou no show. Danley Carvalho foi para São Paulo, brocochu. Ah, que legal. Daniel Ferreira foi para São Paulo, fechou. Juninho Brandão foi para São Paulo, Ficou colapou. Maravilhoso. Então, é assim. E eu acho que isso ajuda muito a gente, porque como a gente... vamos colocar assim? Tem essa geração que é muito talentosa. Você não consegue ficar, ficar para, você não quer ficar para trás. Então você no vai que obriga você. É, a tá... porque você vai fazer um show. Legal. Aí tá lá. Ó, eu vou depois de Juninho. Aí Juninho tampa lá pica na plateia. Você tá juninho, no camarim. Isso pode ser literal, né? É, é, às vezes pode. <laughs> Inclusive é um belo peixe. Às vezes você tá no camarim ali, velho. Você tá ouvindo toda hora um aplauso. Prá! Uau! O povo gritando, o povo rindo. Gente com falta de ar, dá risada na plateia. E você é o próximo. <laughs> Sacou? Então, como é que você vai. Não vai melhorar? Você já fica ali pensando, eu vou me fuder. É. Né? Como é que você não vai querer melhorar? Como é que você não vai querer correr atrás de ter um material novo? Ou de melhorar aquele material que você já faz? Enfim, de né, apresentar mais resultados. E eu acho que isso tem colaborado muito pra gente aqui. E a cena daqui é, porra, é foda. Eu, e... eu sou muito fã dos caras que eu faço show, show junto. Eu tinha uns dois anos sem ir pra churrer, que a gente fez o show um tempo junto, então, tipo, a gente tava na cena direto. E aí eu fui pro, pro, pro bloco, né? Na sexta. Aí eu cheguei. Mano, conheço todo mundo. Eu falei, expectativa normal. Aí a Beta começou. Bagaçou logo. Sim. Eu já falei assim, ó. Caralho. E é um cara que você não conhecia, né? Que não, não é já que você, sacava, não, você saca, mas... Saca, mas você não fez chegou a fazer show com o nome. Não, dele, ele não. Já é de outra galera. é Aí eu falei, porra. <laughs> ah, da, da bike Pode fuder Aí eu já falei, cara... Aí o Matos tava de cara. Aí eu falei, mudou tudo aqui, tá organizado. Matos tomando pra ele. Tipo, eu falei, pô, Matos não vai ficar bem bom pra gente começar o show. Todo mundo organizado. Eu falei, porra. Casa cheia. Casa cheia. Eu de fudeu, velho, né? De fudeu. Aí a evolução é do nosso tempo. Evolução. Eu é, voltar, evolução é, é, é muito perceptível, tá ligado? Agora tem é um isso. lugar massa, que eu não sei se quem puxou pra você foi banha, mas você tem feito que é o seguinte, é o lance de condensar as piadas em um post de Twitter que sim. eu acho foda e o lance de ser comentarista do Cotidiano sim aconteceu é o que hoje o texto tenta tipo os textos do que tá rolando no momento porque é de foder, porque é uma percepção do mundo né para além do meu, meu sagrado texto sacou a, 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 são as duas coisas né o bloco de notas ele tem um lance que eu acho maravilhoso que é o de você ser obrigado a levar piadas novas né é, então ele meio que, que é, incomoda o elenco. Porque não dá pro cara, tipo assim. Ah meu Deus! Hoje foi um dia péssimo. Irei contar aquela do português. Não dá pro cara fazer isso. Né? E principalmente pela galera estar tá sempre junta. Meio que a gente sabe o texto dos outros. Então, o cara vai se queimar. Esse se ele mãe, vier né? com aquela de sempre. Porque assim, também é uma questão ética, né? O texto Sim. novo, ele tem muito, ele tem a chance, sei lá, de dar errado muito grande. Então, não é legal que eu faça meu texto novo e você sabendo que meu texto é novo, faça aquele seu que é garantido porradão, porque é óbvio que você vai ser o melhor da noite. Seu idiota. <laughs> e isso não é não é leal, sacou? Agora tem uma coisa que eu acho legal, que é eu, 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 eu não fui para essa última, eu fui para a penúltima edição. Uhum. E aí teve um comédia antes que ele fez um show que quando ele começou a falar, eu falei, já ouvi esse texto. E com dele mesmo, né? Sim. Só que ele começou, só que ele mudou o texto completamente. Tipo, a, a base do a texto. A premissa era, era mesma, a mesma. Era a mesma. E no tapuja. dia que eu vi o texto dele pela primeira vez, eu falei, não tá bom. Tá ligado? E não pegou a galera de, de forma geral. Hum. Só que aí ele ajustou a piada toda, tipo assim, o, o time, onde. Deu qual, uma tapa. Exato. E era um texto completamente diferente. Só tinha uma base muito. Assim, a, a ideia, tipo, sei lá, era o, o português indo à praia. Sim. Era a única coisa que era igual. Mas uh. como esse português foi à praia, foi completamente diferente. Eu, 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 eu tava com o Thay, né? Eu, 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 com a minha namorada, falando assim, velho, que incrível como ele conseguiu salvar um texto que, sei lá, poderia ser. Isso aí é o quê? Até Vegeta treinando uma <laughs> <pra> picar <laughs> a porra é de Goku. <laughs> é, é, é a mentalidade do chinelo baiano. Somos todos a A Criatoriama é, é, é padrinho dos. Somos é. todos pícolos, veditas Vegeta, Você falar isso pra ficar no bosta. A Toriyama é o padrinho do Human. É isso é. é bom pra porra. <laughs> né? O humor. E o bloco de notas é a verdadeira Jikidama, né? Todo é, mundo... o bloco de notas é aquele lugar lá do. Que, ó, que é, Onde é, fica a camisa do, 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 do templo, que os caras vão treinar. A sala do tempo Até a sala do tempo. o bloco de notas é a sala do tempo. Fica todo mundo fazendo é, é. apoio de dedo. Só que é de vidro, dá pra ficar olhando. Todo mundo fazendo apoio de dedo. Que negócio perverso com uma criança, né? Goku, péssimo pai, velho. Meu Deus do céu! Outra característica muito presente no, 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 no stand-up baiano também é o pai, o pai ausente. Eu ia falar agora que eu tô pra voltar pro stand-up, eu nem vou falar mais. Não, não, não é boa hora mais. Então é, é, é isso, acho que a gente tem essa sorte, sorte mesmo, de ter assim tantos caras legais. Tanto, as meninas também estão arrebentando, tipo, por muito tempo. Era só a Renata que estava fazendo show. É, mesmo. E Renata continua excelente, continua, tipo... Entregando, contextos né? Com textos novos e se renovando. Cada ano, Renata... Você acha que Renata não vai fazer mais show. Renata aparece e tá porra. Renatona aí, ó. Tá ligado? Porra, ela aí, Calando ó. os críticos, você tá... <laughs> é, Aí apareceu Camila, é, Camila Júlia. Né? Também Já com contextos show. muito legais a Brida, também, né? Brida Aragão agora brother, é Tipo fazendo o Open Cada vez melhor é... eu, eu arrisco dizer que Brida hoje Tem a melhor piada sobre maternidade do Brasil Porque Brida falou que é, Às vezes é melhor ter uma DST Do que ter um filho Afinal de contas, você nunca viu o vírus da AIDS dando escândalo porque é um McLanche feliz. eu achei isso para mim sair. Ela, ela chegou. No... Transcendeu. Ela, ela, quando ela escreveu isso, ela, ela fez a piada definitiva sobre maternidade. Zerou o tema. Ficou difícil agora pra quem vier depois. Tá, tá ligado? Isso só mostra que a gente tem uma geração muito talentosa, as meninas também, a Aline França, a Lange, Aline também, é. As meninas estão aparecendo aí, colando, e isso é bom, porque no volume, também tem isso, né? No volume, mais vir gente boa. Tem que ter um movimento, né? É meio música Sacou? Então, tipo, você tem muita mulher fazendo stand-up, vai, vai aparecer umas mulheres foda. E a gente tá começando a ter muitas meninas fazendo. Isso é, é muito legal também. A gente chegou a falar no início do programa do movimento. Você, inclusive, perguntou, Josu, como ele traz esse rolê do, da comédia para a sala de aula. Sim. Né? Como o Matheus constrói esse rolê é, do comediante também para tornar a aula mais interativa, mais participativa. Mas o Matheus também fez o um movimento contrário. Trouxe para a comédia o professor. Ano passado foi ano retrasado, né? você lançou um curso. Fiz, fiz um curso de stand-up meio que ali na na pandemia ali, né? Foi. Tava tava só trabalhando de maneira remota na escola, etc, tava uma uma carga de trabalho um pouco menor. E aí eu montei o curso de stand up comedy pra galera, que era meio que uma, tinha uma galera me pedindo, na uhum. verdade. Tinha muita gente que me mandava mensagem, pedia ajuda. Como é que eu começo? Como é que eu escrevo? Não sei o que, me deu força. Eu falei, ah, vou cobrar, tá ligado? <laughs> dinheiro, dinheiro. Eu achei dinheiro. inteligente. Eu também, dinheiro. E aí, montei o curso. É. Sempre com política de bolsa de estudos também, isso é importante dizer. Brida Aragão, por exemplo, aí, foi a foi sua cota. Foi, foi na, nossa, na nossa política de bolsa. <laughs> o pessoal, pessoal de insulina. Pode... Não é cota, bolsa de estudos. <laughs> é, o que tá ligado? É. É o TT então, Uni. Isso. <laughs> aí. Aí, essa galera teve uma turma lá de. Foram as 20 pessoas que se matricularam no curso, mas nem todas frequentaram o curso todo, né? De quem fez o curso até o final. Acho que foi metade da galera. E foi uma experiência muito legal, mano. Poder assim, tentar sistematizar essa coisa que eu faço às vezes muito por instinto. Que é orgânico, às vezes. Né? É, então, com o tempo, você não escreve mais o texto a piada pensando. Do tipo, não, essa aqui, eu vou fazer agora uma inversão cômica. Né? Vou utilizar a, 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 a estrutura Setup Punch. Depois uma regra de três e termino com um callback. Você não escreve pensando assim, você simplesmente escreve o que você quer dizer, né e vai procurando ali onde você acha que vai ficar engraçado, onde você não acha. Obviamente que se você conhece a técnica, no momento que trava, você consegue desatar esse nó mais fácil, porque você vai para a técnica, você não, não faz mais a coisa... 100% natural, né? É, fine, né? é, você vai e arruma um negócio ali. Acho que é meio que o cara que é músico, mas faz jingle. Uhum. O cara é músico, então ele deve escrever músicas cheias de inspiração, porque tomou um corno, porque tá muito, muito apaixonado. Vai lá e escreve a música, só escreve. Né? Mas a partir do negócio, encomenda. Chegou o é, vem, Experimente. <laughs> tá Valeu? fechou. <laughs> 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 aí o cara vai lá, aceita e escreve na técnica, né? sabe lá quais são os acordes que chamam mais atenção, sabe quais são os instrumentos que vão ficar mais legal, para um negócio de 30 segundos, põe o cara na técnica vai lá e faz a porra, entrega também e também fica bom. Então, acho que é por aí. E acho que o curso ajudou muito nisso, ajudou tipo assim, tanto a galera que queria fazer stand up e que hoje está fazendo, e acho que o curso ajudou bastante essa galera, quanto para mim de fazer esse lance de tentar organizar um bagulho que para mim é bagunçado. Né? Eu acho que tem de, o artista tem que ser meio bagunçado mesmo, tem que não pode ser também... Certinho demais, né? Não, senão fica chato, fica J Quest. <risos> <risos> não pode, sacou? J Quest é tudo perfeito, você ouve... É chato, o Trello da música. Você vai assim, puxa! <laughs> né? Então, às vezes tem que ser meio meio galera do trap, tá ligado? Tem que ser meio bagunçado mesmo, zoadento às vezes, pra poder causar reação no público, né? Pra levar o um momento pra frente, né, é no, isso. Senão não movimenta. Não duvida nada, não, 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 senão nunca vai ter o calar disruptivo, sacou? Senão nunca vai aparecer Jordan. E tem poucas pessoas fazendo isso. Quem eu conheço mesmo é o Leo Lynch Muito que, que conheço. Que sistematizava a parada, escrevia livro, pá. É. Né? Mas então, mas eu acho que. Como também não tem uma teoria gigantesca, porque também tem a galera que quer tratar de stand-up como se fosse universidade, né? Não, não é, não tem coisa pra porra. Dois livrinhos ali que você lê, você já matou tudo, hum. sacou? Então acaba que muitas vezes tem uma galera de comediante que é muito igual. Que se repete muito. Porque como tem a teoria e tem, sei lá, poucas referências, então o cara assiste só quem é muito bombado, quem é muito famoso. E muitas vezes o cara é famoso justamente porque ele é diferente. E aí o cara fica igual ao cara que ficou famoso porque ele é diferente. Então não vai dar para ele, sacou? Porque já tem esse cara. Em tese, né? E ele tipo, tá embaixo se você tá é te um, suarando. Um comediante paulista da periferia. Sacou? Ele não pode ser igual o Thiago, Thiago Ventura. Porque já tem Thiago Ventura. Se ele fizer, começar a fazer... Ainda fica é... mais difícil para ele, né? Que ele entrar é... na comparação. Então, então já tem, porra. Então, em tese, precisa de. Lógico, de outro comediante periférico de São Paulo. Mas que fale de outras coisas. E do jeito dele, né? E que fale de uma outra maneira. Até porque a gente sabe que, por exemplo, aqui em Salvador, eu até conversando isso com, com o Josué outro dia, tem gíria que é do Bojoá. Tem, tem coisa que é lá Específico cidade, do local. Tem coisa que é lá da cidade baixa e que só quem vai falar é quem é de lá. Meu, no meu texto teve um dia que eu brinquei assim, lá, falando assim, que você na cidade baixa mora todo mundo junto. Não tem exatamente assim. A favela e o barão. O que diferencia é o dia que chove. Uhum. Porque o que, quem é de quebrada vai sair com o pé molhado e quem é rico vai chegar no trabalho seco. Isso aí, aqui em Salvador, faz todo sentido. Exato. Saco? Isso aí serve para vários paralelos, para várias, enfim, analogias que eu quero fazer. E tem uma coisa engraçada, né? Você trouxe isso... E a... sei lá, talvez Josué lá do Bon né? não pensasse nisso. Exato. Nessa questão da chuva como um diferenciador de classe social. Eu lembro tá eu... Porque lá no Mojá, sei lá, numa alaga. o então alaga o todo, todo mundo. Então, foda-se, tá ligado? <laughs> Na TV eu sempre gostei muito de trazer de trazer algumas referências, né? Que são locais, né, que são também de periferia e tal. E teve um dia que eu falei CBX. Sim. Que é uma expressão muito usada pela turma da Cidade Baixa. Que é a abreviação de, lá, de Cidade Baixa. De Cidade Baixa. E eu não lembro em, em que situação foi, mas o parceiro que tava comigo, né, que também é de periferia, e eu, eu falei, é a turma da CBX. Eu, cara, que é CBX? Na minha cabeça, assim, eu só pensei assim, oh, mano, como é que você é de favela Ele não sabe o que é CBX, porra? Mas, tipo assim, o cara é de São Cristóvão, Carai tá ligado? Longe pra porra. É outro, outro rolê. É... para mim, o mais, o mais legal de todos, de todos os apelidos de bairro. É o Son Kate Califórnia. Son Kate Califórnia é muito bom. Son Kate Califórnia, meu velho? Não é do Son Caetano. Boa demais, Sai né? da onde, irmão? Pô, eu sou de Son Kate Califórnia. <laughs> é foda, Desculpa de aí, boi. eu sou da Cidade Baixa. CBX é lindo. É uma coisa meio do rap, um negócio assim, meio gringo, pan. Mas Son Kate Califórnia, viu? Son Kate Califórnia. Caetano virou Kate e foi pra Califórnia. Tá ligado? Sei lá, que eu sou Caetano no alto, que dá pra ver as praias todas, então... eu... Quer ver é uma parada que me fudeu? Jo... Josué jogava Pokémon Go, é. né? E Josué hackeava, botava manha. Quer dizer, agora isso tá gravado. É. Depois, depois. Aí, Caetano. É, tá vendo aí? O que seu pai faz aí? Você pode... Não, não, não. Kate, Kate. É, aí, Kate. Você pode hackear a que é o jogo, né? Aquele... Eu apaguei de novo. Você... <laughs> e aí, brother, Josué me, é, é, me fudeu uma vez. Porque, tipo, ele tinha. Ele trocava o GPS pra, pra jogar o Pokémon Go, E aí tinha assim, ó: Santa Mônica. E a gente descobriu que existe Santa um bairro Santa Mônica Sim. aqui. E um bairro Santa Mônica de quem ele tá ligado? Em Los Angeles, tá ligado? É, na é Califórnia, né? Da... Santa Mônica. <laughs> é vários santos: so, Santa Mônica, Santa Bárbara, São Francisco, tudo um lado assim. Ou do... seja, Soquete <laughs> E Santa Mônica? <laughs> Os dois são da Califórnia. Claramente, claramente. Véi, sabe, sabe o que me fudeu esse final de semana? Sim, tô... E API é Los Angeles, tá <laughs> ligado? <laughs> e API, e API. E API, EAPI é Los eu, Angeles. Eu, eu fui no Bolivar, né? foi o <laughs> um, um rolê. A gente tava. Antes de chegar, de chegar, o vocês chegaram, depois vocês chegaram. O Vitinho falou pra mim assim: ó, tava conversando com o Brother, só que eu acho que ele é Bogodioff Bogodjoff. Bog Aí eu pareci e assim, falei, eu sei o que é Bogodioff agora que você falou porque eu nunca tinha ouvido essa palavra na minha vida só que o olhar dele falou assim Bogodjoff ele vem. me perguntou se eu sabia o que era Bogodjoff <laughs> e eu perguntei quem é teu <laughs> tá ligado o Bogodjoff e eu fiquei quem é <laughs> ele não é uma pessoa não pô, é um jeito de ser ele é todo Bogodjoff. <laughs> é, sabe, é o cara que é afeminado, o cara que é um gay que é, trabalha tudo, é é Bogodjoff. Assim, Você fala sobre. Aí eu fiquei caralho oitinho, <laughs> mas isso aí ele, porra, como assim? Bogodjof. Eu digo, mas isso é aquele negócio, era o rolê do bojoar. Do bojoar. É, é, é Bogodjoff. Era o véio, gay depois balanquei se me a gente jogava bola na rua aí era tipo assim negão oh nome. o nome vamos chamava Fransley. Fransley. Aí ele virou frangão. Frangão. Baseado em a gente tava fim. O um brother chamado, inclusive ele é garçom agora, Mas do é um Dijonela. Compre o frangão, Fransley. É muito bom, velho. Fransley do frangão, Fra né? Ele, Fransley meteu uma galeteria. É, eu vou. Eu fica pior. frangão assado. Fica, fica pior. Frangão do frangão. O frango é, o atropelado. O, do... Do... Frangão do frangão. <laughs> fica pior, porque tinha um brother que o era cacique. Sim. Porque o brother era caíque, a gente achava engraçado. Eu tinha um brother que era... Foi o corretor. Ele eu, parecia xamã, é, inclusive, assim, a cara dele. O que chamou o cantor. Uhum. cantor. E o ap dele era. pro, vai pro é, E o ap dele era <laughs> Baseado em quê? Baseado num, num documentário que passou na TVE <laughs> sobre indígenas isolados lá. <laughs> e aí o, o, o guia era o índio Paiacan. O índio é? Paiacan levava o, o documentarista até a tribo, muito tá ligado? Bom, muito bom. E aí alguém viu. Não lembro. Um da rua. Qual foi, qual foi, Paiacan? Aí chegou assim: qual foi, Paiacan? Eu vi você lá na, na TV. <laughs> e, e, e o pior desse rolo de bairro é que, tipo assim, <laughs> eu era pacalto baseado em nada. Pacalto? Só que era tipo Não assim. Era pacato, né? Não, pacalto. Pacalto. De, Macau, noite, cidadão. de noite, por motivos problemáticos hoje em dia. De noite, que era, devia ser um rapaz, né? Com muita melanina, né, é. E aí, <laughs> e era feio, porque o bairro era tipo assim: búfalo, pacalto, frangão, de noite. E Thiago. Imagina Galvão Bueno. Dando que um Thiago, Ricardo, Thiago. Porque é só... ele é o cara que botava o nome nos outros, porra. Ah, é, e Thiago. Ah, ninguém teve a moral de dar um apelido em o primeiro Thiago. E o Thiago era né? Búfalo. E ele era Thiago. Eu falei, Thiago, eu ia ficar revoltado. Tipo, Por que ele é Thiago? E todo mundo. É igual é a igual seleção de 70. Que é só, apel... é só de apelido? Não, não era. Que a seleção de 70 tinha Félix Everaldo, que é um nome sensacional uh -huh. pra qualquer pessoa. De Brito, aí é Brito, Piazza, Gerson, Clodoaldo, Tostão, Pelé, Jaizinho, Rivelino. O lateral direito era Carlos Alberto Torres, <risos> <risos> Porque, Ou o cara tinha um Entre nome. 2003, 2014, é, ou o cara tinha um nome que não precisava de apelido, tipo Rivelino, Clodoaldo, né? É, ou Fernando. o cara tinha Piazza, Brito, Pelé, Tostão, Jaizinho, né? Aí o cara não, um o um capitão Alberto do time, era Torres. Carlos Alberto Torres. Seríssimo. Dois nomes, é, dois nomes e sobrenome. É. Ele, Qualquer podia, nome ele, ser ele nome? podia ser só, ser só Carlos. Ou só Torres. Carlos Alberto Torres. Não, ele é Carlos Alberto Torres. É que nem na, na periferia, quase toda a periferia tem um, um dois apelidos que fazem bastante questão de fazer um recorte racial, que é o galego e o Buil Sim, Na, tem em toda a periferia o galego. E o paiacã, às vezes tem. O paiacã, né? <laughs> o índio. <laughs> o índio tem, lá índio, lá índio é índio. O índio, um índio, índio, China. Eu acho foda China tem muito, mesmo Tem China pra caralho. E o cara não é chinês, Não, um... o cara só tem o esticado. É, o esticado. Às vezes o cara é até índio. Mas como já tinha um índio, <laughs> o índio. O mais bronzeado é índio. É. <laughs> tá ligado? Porque é. toma menos sol vira China. a gente pegou juntou do lado, a China e o Amazonas aqui ó. e aí você fala pra mãe a mãe vai, vai explicar quem é né é aquele que é Cabo Verde tá é ligado? o Cabo Verde é o negão Boa do cabelo mulher, liso é, né? o é, negão o do cabelo negão liso, do liso. Do ah, é o Cabo Verde inclusive assisti Copa Africana de Nações e no time da seleção de Cabo Verde não tinha nenhum Cabo nenhum Verde Cabo nenhum Cabo Verde todos negando o cabelo crespo todos <laughs> vários boiu é, não tinha nenhum de coxa samurai, não tinha nenhum cabelo, cabelo solto se... tá errado essa Copa aí <laughs> em Cabo Verde não tinha nenhum Cabo Verde essa coisa de regionalidade é foda. Eu queria que a gente tivesse mais material, men, pra entender. Como falando da CBX digital, porque essas coisas não estão na internet, então a galera não sabe que tem uns rolês muito do lugar, sacou? Mas é porque a, a, a universidade ainda não chegou. Sim. Desse local aí. E a gente ainda não, não tem, assim, nossa própria produção audiovisual suficiente é. pra, pra, pra produzir. Supri, né? pra é, porque, sei lá, a gente ainda é muito, sei lá, é, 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 youtuber é jovem. Me dá uma do rap pra pagar minha conta, porque não dá é, pau. Ainda é, né E assim, o jovem ainda não entendeu isso. Ele vai entender isso. Só que a gente vai precisar do youtuber de 35 anos Exato. que, sei lá, vai pra Cachoeiro estudar cinema, aí vai voltar a fazer assim, porra, eu peguei meu canal do YouTube, eu vou meter um redoc. Sabe Vou pegar uma lei Audi Blanc aí, vou fazer um redoc um loucão, vou vender pra TVE, tá ligado? Vai na, na Pronaica e vou... troca ideia com os caras que fez o Papa, é... historicamente. Vou tentar dar esse rolê lá no Mosaico Baiano, botar oito pílulas de cinco minutos... Um dia esse cara aparece, essa menina aparece. Vai, aparece. vai no Bonjoá e faz o Bogodoc. O tá Bogodoc, bem, né? Bom demais, <laughs> o mano. Bogodoc reunindo todos os homossexuais do Bonjoá. Do Bonjoá. Tá é ligado? <laughs> Produção executiva, Vitor Matheus. Vitor Matheus. Victor... <laughs> que tá aqui participando, já botou aqui, ó. No Bonjoá tem bingo, ele falou aqui, ó. Tem bingo? Tem bingo. Bingo? Tem o um cara chamado Sem -se Teto, e sem teto é uma pessoa, tá ligado? E ele tem teto, tá ligado? <laughs> <laughs> olha, tem gente já participando aqui de, Já mandando perguntas O Fabrício, olha, fala assim Bom dia porque bom dia, vocês vão entender agora o bom dia. Bom dia, Fabrício. Melhor podcast. Um abraço de Estocolmo na Suécia. Porra, Fabrício. Estocolmo, estou bem. Você está como? É. Desculpa. Ivete, Fabrício. Lá de Estocolmo. É, rapaz. Olha, quem mais? Lucas Dumas que fala que fez o curso com o Mateus. Fez mesmo, fez mesmo. Aí outro aluno aí ó, que já tá vingando aí. Ó. A mamãe do Caetano tá falando que Caetano não vai ver esse episódio, né? A Gilmaria Bastioli. Ainda bem, né? Te ajudou, Josué. Te ajudou. Fique tranquilo. Bota, irmão... bota um eixo na pensão esse mês aí. Pá, pá. <laughs> o Ismael Rodrigues. Para gastar com ela, não gastar só comigo. Esse, esse foi, foi mês de matrícula. É pegado, é pegado. Ismael Rodrigues faz o seguinte: ele pergunta, Matheus, como é ser professor nessa área digital quando a criança quer, e muitas vezes até parece, saber mais que o professor? Isso não existe, não. <laughs> não tem criança que sabe mais que o professor. <laughs> Desculpa, Ismael. Ah, de, ismael, desiludir você ismael, aí. Ismael, ismael tipo. Às trezeira, é, ismael é seu aluno, é, porra. O problema é que às vezes a criança acha que sabe mais que o professor. Né? E a gente vai ver, tem que desconstruir primeiro essa certeza. Por exemplo, eu tive um aluno que ele era muito autossuficiente. Tipo assim, ele resolvia tudo sozinho mesmo. Uhum. Interessado, tinha facilidade. Até um dia que ele tirou uma nota mais baixa do que o do bagunceiro. Ih, rapaz, mexeu com o ego. E aí foi todo um toda uma conversa com ele pra poder ele entender que ele não sabia tudo. <laughs> Sabe? Parece não óbvio, né? É, ele, aí precisa chegar nesse momento, mas assim, em geral, é. Primeiro que assim, a, a, a sala de aula ela não pode chegar no nível da competição, né? E que muitas vezes os próprios alunos, na verdade os pais às vezes, acabam até incentivando. Isso. Né? Tomou e na um e, muita, e assim eu acho assim que talvez no, no ensino médio e eu tenho alguns amigos que trabalham também com cursinho etc uhum. que já é uma galera mais velha né o que acontece é de ter muitas vezes um estudante ali que ele tá com a cabeça envenenada pela pela essa galera da fake news mesmo aí essa galera muito louca de Brasil paralelo uhum. de Leandro Narlock de, de terraplanista, de antivacina. E essa galera acha que sai pra caralho. Uhum. Porque assim, o, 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 o cara... É, eu brinco que assim, o Alexandre de Bolsonaro trouxe um holofote para uma galera que sempre quis ter holofote. Mas não tinha porque era burra. Tipo, não é que falava de Carvalho. Ele não foi professor da USP. Não é porque a USP não gostava dele, é porque ele era um imbecil. Não, era, não, teve, não tem outro motivo, não. Tudo que ele escreveu é péssimo. Não se sustenta, não tem referência, não tem pesquisa, não tem nada. É um velho que sentava, escrevia vários achismos. E ele acreditava naquilo a ponto de achar que a universidade tinha que dar uma cadeira a ele para ele dar aula daquela desgraça, daquela maluquice. Só que ele pega quem? Uma galera que tem predisposição a ser imbecil que nem ele. Porque não consegue isso aí, a escola, a universidade precisa rever. Sim. De que essa galera não pode sair da universidade achando que a universidade é ruim. Sim. Ele tem que entender a nota baixa dele. Ele tem que entender porque que ele não formou. Ele tem que entender porque que ele não consegue tirar ótimas notas. Eu acho que nisso aí a gente falha muito, tanto na escola quanto na universidade, de às vezes não fazer a, o estudante entender onde foi que ele errou para ele poder melhorar. Né? Isso é importante também de ser feito. Só que essa galera foi pega. E foi alçada a condição de autoridade. Você pega qualquer coisa aqui, sei lá, o ex-ministro da Educação escreveu aqui: Abraham Weintraub. É tudo horroroso. Ali é absurdo. Ali é o, absurdo. o chanceler é. lá, Ernesto Araújo, não sabe conjugar verbo. Então você pega, seja, são todas são pessoas que são intelectualmente frustradas, tinham um sonho de ser intelectuais, ou se acham muito inteligentes, e criaram toda uma rede paralela de informação baseada em... Seu professor não lhe contou isso na escola? <laughs> Qual é o interesse dele de não lhe contar isso? <laughs> né? Aí vem toda essa galera aí, essa loucura toda de que, a princípio, é publicado porque vende livro pela polêmica. Um exemplo são os guias politicamente incorretos da história do Brasil, da América Latina. Escreveram vários. Uhum, tem vários. Né? Isso aí foi escrito de primeira porque Helena Locke é a jornalista conservador, direitinha, liberalzinho, né, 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 né. não gosta de Che Guevara, essa galera. Uhum. Sacou? Aí pronto. Ele escreveu os bagulhos dele, falou os absurdos que ele quis, baseado em este é um guia politicamente incorreto. Eu falei várias coisas que seu professor não conta. Mas faltou ele dizer que o professor não fala aquilo na sala de aula, porque aquilo é mentira. <laughs> Por isso que o professor não fala aquilo? Porque ele falou um bocado de absurdo, coisas que não fazem sentido, coisas que ele não prova. Só né? larga. Não, bota referência do tipo. A ah, minha referência foi esse artigo aqui. Aí você vai procurar o artigo, o artigo só tem no site da Sorbonne. Custa 25 euros para você ler o artigo. Só tem ele em francês. Aí você vai olhar o currículo de Leandro na que não fala francês. Então, tipo, como foi que ele leu esse artigo? Aí ele pegou o título, que era alguma coisa, sei lá, é, do tipo. É, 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 africanos que tinham escravos. Sim. Aí ele faz todo um texto baseado em zumbi dos palmares. No quilombo dos palmares tinha escravo. E bota esse texto, essa isso de referência. Isso é mau caratim, tipo. uhum. pô. isso não é pesquisa histórica. Até porque não existem registros escritos de como era o dia a dia no quilombo dos palmares. Se, o que tudo que existe ao redor do Clima dos Palmares são o quê? Pressuposições. Pressuponha comigo. Qual era mais lógico? Se você quer receber pessoas num lugar que elas estão fugindo de algo, ela vai você vai chegar lá e vai conseguir manter milhares de pessoas ali vivendo da mesma forma do lugar que elas fugiram? Faz algum sentido. Né? Então pressupõe-se que não deveria existir escravidão dentro do o quilômetro de palmares até porque nas comunidades africanas da época lá do século XVI, XVII a escravidão não era algo comum. Sim. As sociedades africanas não eram cheias de escravo e quando tinha não era um negócio como foi aqui, né? É, né? Fora isso, eu tô falando assim, no dia a dia mesmo não era comum pessoas escravizadas nas comunidades africanas ali da da costa do Atlântico. Uhum. Então o zumbi veio, veio de um lugar desse. Onde não era comum ter escravo. Ele foi escravizado. Percebeu o quanto era ruim. Fugiu. Criou uma comunidade para receber pessoas que fugiam que nem ele. Ele não vou fazer igual como era então, lá. Que desgraça ele escravizar a galera aí. Tipo, a princípio não, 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 não faz, faz sentido. sentido é. não, assim, você fez, fazendo um exercício de raciocínio lógico. Você achar que... Ah, porque tinha um porto lá em Camarões de rainha Nzinga que vendia escravizado. Mas ninguém para pra dizer que Nzinga tava vendendo a, a galera que vivia querendo atacar a aldeia dela. Uhum. Na dividida, velho. Vai morrer um dos dois, vai morrer seu brother o estranho. Vai morrer o estranho, velho. Exato. Agora eu tenho aqui meu filho para tomar um tiro. 04. E o maluco ali que eu não sei quem é, deu um tiro no cara, meu filho, você vai tomar tiro não. Pode parecer um absurdo de falar isso, mas é uma reação do ser humano, pô, proteger quem é seu. Né? Então, ah, cai nessa. Então, às vezes o, adulto, o estudante mais adulto, ele tem essa coisa, né? Ele tá ali naquela bolha ali do conteúdo. Descobriu, descobriu. É, descobri naquela bolha tudo. de conteúdo que e muitas vezes são bolhas de conteúdo que são bem produzidas. Exato. Tem uma galera ali de cinema, tem uma galera de, de, de marketing, de design, muito competente trabalhando com esses caras, que é dá o visual necessário. Que tira do amadorismo. Isso, que faz, faz o visual necessário para que você ache que aquilo é verdade. Né? E aí acaba que essa pessoa chega na sala de aula e quer confrontar o professor. Até porque é um, é um truque de retórica comum desses. Essas páginas, né? De YouTube, de Twitter, de, de Instagram, que trabalham essa história paralela, esses acontecimentos que ninguém lhe contou, etc. É muito comum ele falar assim, ó, mas seu professor não quer que você saiba isso. <laughs> é muito comum usar esse argumento como assim, como um reforço do que ele está dizendo. Tipo, é, pode parecer maluquice o que eu tô lhe dizendo, mas é porque é um segredo. Você é privilegiado. Você chegou até aqui porque você é inteligente. É. Você descobriu o caminho aqui, ó. Você chegou até mim e agora eu vou lhe contar a verdade. É o cara que é burro acha isso maravilhoso. Ele se sente pela primeira vez inteligente. Contemplado pelo Eu descobri. É, é, é o documentário dos caras lá na, na Netflix. O Do documentário dos caras na Terra Plana. No fundo, no fundo, os cara só quer amigo. <laughs> E só querem ser aceitos. Tipo, chegar no ambiente, falar as maluquices, as teorias de conspiração deles e ninguém chamar de imbecil. Sabe? Embora. Embora seja. Mas eles querem carinho. A gente não tá acostumado a dar carinho, que é estúpido. O problema <laughs> todo é esse. A gente precisa ser mais carinhoso com a pessoa burra. Para é... Pra combater a fake news. É sobre... isso mesmo. Cadê? Acho que foi o Lucas que falou. Ah, isso mesmo. O Lucas perguntou aqui, ó. Matheus, e quando vem comediante de fora tentar a sorte no um bloco de notas? Ele foi, ele, foi, ele foi covarde aí. Ele foi covarde. <laughs> Tem um histórico de, infelizmente, alguns comediantes aí de outro estado para pro bloco de notas e ver bicho. Ah, eu, eu lembro de um. E, e passar mal, assim. Mas aí, às vezes, é porque, assim, é aquela coisa. Tanto quando a gente vai pra lá, a gente tenta ao máximo adaptar o material... É... encaixar. É, a, gente, a gente aqui do Nordeste, acho que a gente tem muito claro que o nosso regionalismo não é entendido pelo sudestino. A gente sabe que, tipo assim, o maluco lá de São Paulo, o paulista médio, ele acha que Salvador e Recife é uma do lado da outra, que o Nordeste é um grande condomínio, e que se você mora é aqui. Lá? É, se você é aqui de Salvador, provavelmente você conhece o primo dele que é de Alagoas. Que é todo mundo Sim. irmão de Whindersson Isso, então, beleza A gente sabe disso Só que eu acho que o cara de lá Não sabe que a gente aqui Também caga pra eles Principalmente a gente aqui Salvador Que a de Salvador Ela é antipática com o mundo Salvador eu é tipo eu, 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 eu defendo isso também Fala pro Baiana assim, me fale os 10 melhores artistas do Nordeste O cara fala, Ivete, Saulo, Carlinhos Brown é. Amigo <laughs> Não... Canário, é. Tem meio isso. Então Salvador é meio muito assim barrista. Acho que talvez seja a capital mais barrista que existe. É Salvador. Hum, assim. Eu acho que junto com o Recife também. Acho que o Recife o Pernambuco Mas é então, mas o vista. Recife se lembra muito da gente. Sim. Tem um negócio de uma disputa de um campeonato que eles estão jogando sozinho, sozinhos. É, né é. Então o Salvador também já, já até superou isso. Amigo. É meio pobre Bornai do bagulho. Concu, tá <laughs> ligado? A gente é foda, foda. não quer saber de nada. Não quer saber de ninguém. Aqui é foda, aqui tem, que, aqui tem Gil. Então, isso aqui tem Gil mesmo de todo mundo. Ah, já. Gilberto Gil. Acho ah, que. Gilberto Gil. Que bom argumento. Tá legal? Então. <laughs> é um bom argumento. Todos concordamos aqui, é. é um Todo mundo carinho, o selo de solteira é... É... <laughs> é, isso, só que a gente tá nessa. Então, muitas vezes o cara vem pra cá, é uma avaliação que eu faço de te tecnicamente, né? E não se esforça em fazer o texto na perspectiva que o baiano entenda. E outra, é uma galera que repacar, pra cá, acostumada a fazer show pra seus fãs. Hum. Então é o cara que tá lá a vida toda fazendo show em São Paulo. Pan, e no... Pra aquela Em São tá Paulo lá... pra baixo, vamos dizer assim, né? No Rio, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, em Paraná, Curi... é, esse rolé. E aí anuncia um show aqui, a pessoa tem um trabalho na internet relevante. São bons comediantes. Não é porque o cara foi mal no bloco de notas que é o comediante é ruim, tá ligado? até porque todo mundo de Salvador já foi mal no bloco de notas, <laughs> tá <legal? risos> então já teve esse dia. Então aí ó, vem pra cá, aí vem de um show solo da pessoa sozinha no teatro. Quem é que vai? As pessoas que já acompanham aquele artista não tem por onde correr, né? Vai lotar o teatro com quem? O que não até conhece. espiada já, né? É espiada. e já vai para disposição da risada, vai querendo muito tirar uma foto. Uhum. Aí se rola, aí chega no bloco, mano. Que assim. Com os anos também, o Bloco de Notas criou um público Sim. que é exigente. Exato. Que é uma galera que vai direto, tem gente que tá lá todos os shows. Tipo assim, tem dois shows no mês, o cara todo mês assiste no mínimo um. Quando não vai nos dois. Tem pessoas do Bloco de Notas que trocam, tipo assim, comentam no YouTube: adorei este setup. Que é termo técnico. Sacou? Seu texto revisado ficou muito melhor. Obrigado, é, é, tipo... Casa grande, né, é, não, mas é tipo, é tipo isso, é tipo, sei lá, o um maluco que gosta muito de futebol. E tipo, ele é Caio Ribeiro, Ele só não tá na Globo, é. mas ele manja tudo do que tá acontecendo, sabe a tática, sabe os jogadores, sabe a porra toda. Sabe? E aí, às vezes o cara cai no bloco de notas achando que vai meter aquele, aquele textinho do, pro fã, ou vai meter aquele textinho que em São Paulo todo mundo acha engraçado. Negão, aqui é outro rolê, outra galera. Eu assim, eu não sei como é aqui, mas quando eu pego o metrô, ninguém liga, mano. Não sabe como é aqui, foda-se. Mete um paralelo com as cidades do interior de São Paulo, todo mundo fica assim, eu não sei como é lá. Eu né? já vi os caras meterem. Já foi na 25? Eu falei, não, eu fui, mas tipo, ninguém quer saber. Mano. Viajou? Você não é fã. E aí de é, repente acaba se fudendo. Maluca foi covarde. Lucas queria que eu falasse mal de alguém. <laughs> Depois você fala. Tem mais uma pergunta aqui do Vitor Matheus. Ó. Oh. O aí. É. É <laughs> o Vitor Matheus pergunta para Matheus qual o momento mais engraçado que você já vivenciou em uma sala de aula e levou pro stand up? Ah, foi uma aluna minha, que. Eu conto isso, é texto já. É, eu dava aula num projeto, né? Que era uma escola, que era um projeto experimental, né? Que era uma parceria que a prefeitura fez com o Google. Então, nesse projeto tinha alunos de todas as cidades e aí eu trabalhava com os mais velhos, né? Só que aí a professora faltou, coisa e tal, Mateus, tem como você dar uma força lá no terceiro ano, que é guri sei lá de oito anos, sete, oito anos, Falei, <laughs> tem como você dar uma força lá porque a professora não veio. Hoje a gente está fazendo um projeto de inclusão com ele. para resumindo, era pra eu ir lá explicar para meninos o que era homofobia, <laughs> os meninos de sete anos. <laughs> Mas beleza, beleza, vamos lá, de é professor, né, irmão? Não achou diploma na rua, a gente sabe da aula, vamos nessa. Adaptar a linguagem. Colei lá na sala. Aí eu perguntei, o galera, me apresentei, coisa e tal. Meninas, meninas, vocês estão estudando aí, né? Preconceitos, pensamentos que devem mudar. E hoje nós vamos falar de um específico que atinge muita gente, que é a homofobia. Alguém aqui sabe o que é a homofobia? A de vivetinha lá do fundo da sala levantou a mão. Professor, eu sei. Homofobia é assim, ó. Um homem tá passando na rua, o outro vai e grita, vai, viado! <risos> <risos> Aí eu disse a ela, você acertou. 10. <laughs> você acertou. Exatamente. A homofobia é quando te trata... A, o caráter da pessoa, o jeito que a pessoa é, se a pessoa é uma pessoa boa ou ruim, de acordo com quem ela quer namorar. E você sabe que o homossexual, o viado, que a colega falou, é o quê? O rapaz que quer namorar com outro rapaz. Ele namorar com alguém igual a ele não faz dele uma pessoa boa ou uma pessoa ruim. Você tem que conhecer a pessoa. Aí eu pensando assim comigo, pô, a Paulo Freire agora tá feliz agora botou pra fuder. Pegou o universo do aluno, trouxe pra aula, trocou ideia, menininho <laughs> tudo, porra. Aí eu fiz lá da putinha de um japonês que tinha na sala na frente, assim. Eu não sabia nem que tinha japonês na boca do Rio, né? <laughs> é, é o China. É, China. <laughs> China, China chininha, chininha. chininha. <laughs> Filho de China. Aí ele levantou a mão, foi pra pessoa, como assim você elogiou ela se ela disse um palavrão? Na Porra, moral e cívica veio tudo Pô, aí Moralista o filha da puta Aí eu disse a ele assim Meu filho, preste atenção A é. colega falou um palavrão, falou Mas ela não falou no sentido de ofender ninguém Ela xingou alguém? Ela quis é, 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 Ofender algum colega? Xingar algum colega? Ele não, acho que não Eu digo então, por isso que eu não briguei com ela Não estou dizendo que é certo falar palavrão mas ela usou o palavrão pra dar um exemplo para responder uma pergunta e ela respondeu certo. Então eu não vi por que brigar com ela, você entendeu? Eu entendi. Aí a mesma menina levantou a mão no fundo de novo. Então, professor. Aí você, porra, é o que aquela boca já é... tá demais. Então, professor, se não for assim, pra xingar ninguém, eu posso falar cu? <laughs> Aí eu botei ela pra fora, velho. É não, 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 não fiquei bom, fiquei sem saber como reagir, velho. É. Posso falar cu? Não, não pode falar cu, não. Sada, sai, lá. você já... Já, já passou dos limites. É, véio, tá criança, criança é um bagulho muito velho. Criança é um bagulho muito duro, velho. Que medo, velho. Esse moleque. Eu... E o Rigorito cada vez mais ligeiro, véio. cada vez mais inteligente, assim. Esse bagulho de pé pra pica tem que acabar, <laughs> Não, e, e era foda que, assim, eu lembro que, quando eu era criança, a minha família me tirava como um, um garoto inteligente. Por quê? Por exemplo, chegava uma TV nova em casa, eu sabia colocar ajuste de sintonia fina pra achar os canais. Isso me tornava... Uma criança inteligente. Olha só, né? Tá ligado? <laughs> Tempos bons. Eu sabia pegar aquele cabo... Que, o, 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 o AVI, como é? É o AVI? Que é, são, é amarelo, vermelho e branco? Sim. É, é. Aí eu sabia pegar aquilo ali e colocar, conectar uma, um cassete Um, um, um DVD, DVD. um Ah, botava pra funcionar o bagulho, videogame. Exato. Hoje, viado, uma criança pega um celular que tem 800 funções e sabe fazer... Tudo. Vete o guri que não sabe escrever, pô. É. Ele mete ok Google. É, é. É isso aí. Ele aperta o microfonezinho assim, ó. Desenho animado. É. A porra do YouTube abre ele. É, sei lá. Peppa Pig. É. E as Esse não. Pule. <laughs> e a... ele vai até o episódio que ele quer ver. Ah, que fudeu, velho. Fudeu. A criança já foi já. Aí quer falar cu na escola, por causa de tapa pig. <laughs> ah, ó, <laughs> tem tem uma, uma, uma crítica aqui, mas que eu achei muito interessante porque mostra como o público do bloco é um público que de fato faz, faz de tudo pra, pra, e, e como é bacana ver isso. Hum. O, um outro, um outro Matheus, é o Festival de Matheus aqui, o Matheus hum. Andrade, ele fala: tem como fazer o bloco em um outro local também, além do bombar. Pra ter a sensibilidade, porque lá. Pra, pra alguém que tem cadeira de rodas. Anda em cadeira de rodas. Pô, é. Aí é uma preocupação da gente. Só que aí tem uma questão que a gente procurou muitas casas. Né? Lá no Porto dos Livros, Mas onde eu achei aconteceu. Isso aqui fantástico. Não, maravilhoso. Fantástico. É, não é nenhuma crítica, né, velho? É tipo assim, é uma, um conselho, um é pedido, exato, sei é. lá. Não chega nem a ser uma coisa assim. É, eu achei tipo, escaldando, né? É. Mas o que acontece? Lá no Porto dos Livros também tinha uma escada uhum. pra chegar no. Onde era o show, né? E a gente rodou muito. Eu cheguei, a gente chegou a fazer o show lá no. Colaboraí, que é um outro espaço lá no Rio Vermelho, de Ju Moraes. Ah, sei. A, a gente fez uma edição lá. Lá tinha rampa, não tinha escada. Pan. Que foi uma das coisas que a gente levou em consideração quando topou fazer o show lá. Só que lá, infelizmente, não deu certo. A gente fez o primeiro. Enfim, não foi a resposta que a casa queria. A casa tinha seu, também sua própria programação, e aí acabava que o bloco ficava de um dia que não era bom para é, as pessoas que fazem o show, né? A gente faz o bloco há muito tempo dia de sexta-feira. Eles queriam que fosse numa quarta e quarta, vários comediantes que costumam estar no bloco, não podiam fazer o show. Enfim, ficou ruim. Rolou. E aí o bloco de. E aí o Bombar fez o convite. Abraçou, né? né? Fez o convite para que a gente fizesse o show lá e terminou que no bomba está funcionando, né? Mas infelizmente é, na parte o bomba tem dois ambientes, né? Tem a parte de baixo que é o bar de fato e tem a parte de cima que é uma boate e que no, no dia do bloco de notas vira ali uma plateia, né? Exato. E aí fica é mais espaço também. É e é reservado, não tem a zona da rua, tem o som melhor, enfim, a experiência para quem vai assistir o show lá em cima é melhor do que se fizesse embaixo. Só que a gente ainda tá esbarrando nessa questão da acessibilidade. De chegar, não sei, de um dia botar um elevador e todo um dia ir o teatro e fazer isso em outro ambiente. A gente tem planos. Tem planos, sim, de estar tá sempre ampliando o bloco. O, a ideia é que um dia o bloco vire um grande festival de humor. É, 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 é meu planejamento para o bloco de notas é que um daqui a um ano dois ele não seja mais essa noite de teste apenas. Né? E seja um grande festival, uma coisa que movimente o humor aqui em Salvador por 15 dias com várias atrações, com várias coisas acontecendo ao mesmo tempo, em vários palcos diferentes. E aí a gente espera poder ter todo o rolê, Cara, eu, o mais eu, inclusivo possível, tipo, intérpre intérprete de Libras no palco, é, os teatros daqui de Salvador. A maioria tem acessibilidade tranquila, né? Tem rampa, tem lugar pra cadeira. A ideia é essa aí, que a gente sabe um dia até fazer um Castro Alves, um bagulho assim é, Eu tive um sonho, eu tive um sonho exatamente assim. da falei com o Thiago. Eu falei assim, ah, mano, dá pra... Vocês, obviamente... E, e eu acho que cada vez mais é uma conversa que a gente até tem, né, Júza? Como vem cada vez mais o empreendedorismo nesse rolê dos caras, né? Como cada Sim. vez mais os caras vão profissionalizando o bagulho. E eu acho que. Sebrae nunca me ligou. É. <laughs> e eu acho que o caminho mais natural de vocês é de fato assumir essa. veia mais empreendedora mesmo do, do bagulho de vocês, ainda mais. É, mas é porque também, Raul, acho que aí fica uma crítica também pro pessoal que trabalha com produção cultural em Salvador. É assim, ninguém liga pra gente. Ninguém liga pra gente, mas não é tipo Michael Jackson de não querer Baraz, não. É. é. Não Baraz. É. é... é... <laughs> mas não, é, é mais um lance assim do tipo. A galera do stand-up vem há muito tempo lotando teatros. Sabemos. Fazendo um movimento de, tipo assim, ganhar dinheiro. E estando cada vez mais em evidência. E a galera continua pagando, sei lá, não sei quantos reais pra um cara que já faliu a axé. Uhum. Sacou? Ainda continua botando dinheiro, espaço na televisão, papo, sei lá, pra Ricardo Chaves. Já dava. Já, já, já tipo assim, Ricardo Chaves já ganhou o dinheiro dele. Véio. Nesse aspecto, uhum, sacou? Uhum. Então, pô, será que, que tem que insistir em Ricardo Chaves? Não tem um canto novo, um artista novo, não tem uma outra arte, sacou? Pra, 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 pra essa galera de produção botar uma grana. E eu acho que, por exemplo, eu. eu como um cara que além de fazer, de me apresentar, é um cara que produz show, isso dá dinheiro, pô. Do tipo, a gente faz show aqui em Salvador, pagando tudo do nosso bolso, pagando produtor, pagando bilheteiro, pagando ingresso, pagando plotagem, pagando ingresso. Sacou? Paga todo mundo e cara não um vai para casa com 400, 500 conto do elenco. Imagine se essa produção fosse profissional, que, que flexibiliza uma série de custos, né, para uma produtora, é tudo mais barato. Você fazer uma plotagem, você fazer uma divulgação, você conseguir um horário de uma rádio, na TV, é tudo mais barato. Exato. Né? Você tem uma assessoria de imprensa para trabalhar essa imagem, para trabalhar esse show, para tornar aquilo rentável. Só que eu acho que tem essa, má vontade aí, véio, da dos produtores sotero-politano mesmo. E quando o cara tem boa vontade, é o cara que ainda não tem dinheiro. <laughs> só só mas, amor. E aí, mas aí é porque muitas vezes é isso, né? O cara ainda não, ainda não conseguiu fazer a empresa dele, ou o trabalho dele, render a grana que ele, que ele merece, ou que ela merece, que tem muitos produtores. né? E aí olha pro o e pensa: porra, aqui eu não tenho ninguém botando a grana aqui. Mas ainda não chegou na galera que tem dinheiro. E isso meio que força a gente da cena a virar os próprios produtores, né? A ser a, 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 a sei lá a dominar o processo do início ao fim né mas não por, por vontade né? não, não tipo assim eu não tenho eu não me sinto por exemplo um cara com essa vibe empreendedora eu, eu tenho muito mais uma coisa assim eu tenho vontade de fazer coisas grandes sacou de tipo assim de, de levar o meu trampo para mais gente para mais gente reconhecer meu trampo então eu imagino que eu preciso estar nos principais palcos. Uhum. Né? E se não for por convite, mas ser eu indo mesmo, com o meu dinheiro e pagando e fazendo. Né? E aí a gente. A partir dessa vontade, que a gente vai construindo os, os eventos, né? E produzindo e, e fazendo essa, essa roda girar aí. É. José, é. mas... mas... Eu, eu tô ainda pensando aqui na menina do. Do cu, né? Do cu, velho. É. Maravilhoso. Eu tenho tô, tô medo de criança, eu tô. Essa mesma menina, ela fez com que a Neto desse um kit de robótica ela. Ai, que susto! <risos> <risos> ah, essa mesma. Eu achei que a CMNeto ia ter dado... Dá, dado. um cascudo. Não, ela foi com vontade fosse... Eu sou o prefeito, eu sou o prefeito cu. É. Prefeito, seu prefeito cu. É, eu... Não, Sabe o <laughs> que foi que rolou? É nessa escola que eu falei, era, um, era experimental, né? E aí inaugurou um laboratório de robótica na escola. E a assim, CNET foi fazer uma ação de marketing lá, né? Uhum. E aí, irmão, a narrativa do comercial dava a entender que ele estava dando a cada aluno um kit hum. de robótica. Mas, os, mas eram 20 kits para a escola. Uhum. Que cada aluno, quando fosse no laboratório de robótica, ele ia pegar uma maletinha daquela para assistir a aula. Só que ele não fez isso, né? Ele quis fingir que os meninos ganhou, né? Um robô para levar para casa. <laughs> para aspirar a ganhou casa. Ganhou o óleo, tá ligado? É. Ele construiu essa narrativa <laughs> na propaganda. E aí essa mesma aluna, menina do, que, do cu, ela estava ela de farda no dia. Eles não, não eram obrigados a ir de farda lá para a escola do Google, né? E aí ela tava lá arrumadinha, de fardinha assim, toda fofinha, cabelinho de chuquinha. E ela muito bonitinha, engraçada. Quem foi que a, o pessoal do marketing fez? Botou lá no palco. Passei Neto. entregar. A foto, né? Tem o vídeo dele entregando o kit de robótica para o estudante da rede municipal. Ele aqui para você o seu kit de robótica para Deu a maletinha a ela. Ela botou a maletinha embaixo do braço e desceu. Os colegas, o que eu ganhei? <laughs> Aí depois veio a assessora. Pra querer pegar a maleta de volta, né? Porque a maleta era da escola não era dela. Ela aí fez, não vou lhe dar, não. Ele me deu. Ia, aí a mulher ficou naquela, eu fiquei quieto. Eu não vou professor <laughs> aqui. Professor, eu digo. Olha, não, rapidinho. Fui embora. Fui pro fundo do auditório. Sagou? Aí lá, bastante, ela levantou, deu um dible. Um na assessora de ACM Neto, subiu no palco de novo, puxou o paletó de ACM e fez assim, olha, vem aqui, você me deu aqui de presente, aquela mulher ali quer tomar. A ACM tá aí, ó, não é seu. E a escola Fudeu. ficou com 19 quilos. <laughs> Sensacional essa menina, velho. <laughs> Eu gosto dela, <laughs> velho. Eu gosto muito dela, velho. Ah, ela leva o próprio kit dela, tá ligado? Ela, o dia dela, ela, ela, ela eu levou assim, pra casa era... sem ter a mínima ideia de como usar, porque nem era pra turma da idade dela. Ah. Era um bagulho pros menina assim de 12 anos. Ela com 7 levou um pra casa. E aquilo. Ah, essa é a minha... esse povo vai dominar o mundo, velho. Essa herminha é vai, vai dominar. Essa, o mundo. essa, essa é a piveta aí, velho, daqui a pouco ela sai vereadora. Aí. É. Ela... Ou então ela vai estar, tá, sei lá, no Pequenas Empresas Grande Negócio, nas palestras aí, porque é. ela e é. As pessoas Ganhando ela... negócio? Não, ela é, gênia, ela, é gênia, ela é gênia, ela é gênia, ela é Ela é muito sagaz, assim, do tipo. Ela, ela entende, né? E tomara que a tudo. escola possa aproveitar uma guria como essa, né? Não é tomara, quem tem que aproveitar essa guria é o mundo, é. Essa, se, se, se Tem um guri que é, que é muito acima da média. Sabe? Exato. Tem um enguri que, é, que é sensacional. Eu tive um aluno esse ano, Gustavo. Gustavo assistia tudo. Tudo assim, tipo, qualquer série, qualquer pessoa ele já vi. Bom mesmo, bom. E ele, porra, minha, aquele guri tem que ser crítico de cinema. Porque ele falava os negócios, tipo assim, na inocência dele de 12 anos. Mas é na crítica a fotografia do filme. Eu, tipo, pô, professor, você assistiu La Carta de Papel? Assisti. Pô, maior onda, né? Porque que quando o cara fica no deserto, bota aquela cor feia. <laughs> O que tava tá incomodando o Gustavo? Era a fotografia do episódio. Ele porra, né, porque você mostra assim um areão? já tá ligado já que o cara tá no deserto? Aí precisa botar uma cor assim, porque um. Parecendo que botou o filtro do Instagram. Foda. Não gostei, não, professor. Eu gosto mais quando fica assim: a imagem de cores reais. Eu fiquei, Augustão, Gustavo. Gustavo Spielba. Inteligente em você, viu? Ele obrigado. Educadíssimo. É né? muito educado, assim, criado pela avó. É. Sempre, sempre ele falava, porra, minha avó tá deixando assistir esse filme de terror. Uhum. Então, por quê Gustavo? Ela ela não gosta de Satanás. Que Mas ninguém gosta, né, Gustavo? É nós, é nós, Nós dois aqui, não vamos plantar pra todo mundo. Mas gostar de Satanás é bem errado, né, Gustavo? <risos> <risos> Mas então eu tô com saudade da escola por causa disso. Esses diálogos, assim, com os meus alunos, são, são, são riqueza. São riqueza. Você poder conversar com uma criança de que, né? na necessidade de não gostar de satanás de outro, é importante, eu acho que é importante dizer isso pai, isso, pai da educação expulsar uma menina de 7 anos porque falou do cu mano, realmente, porque é, queria tornar a palavra cu cotidiana, cotidiana na cotidiana. sala e também, né, tem que ter limite tudo que o Trajé Rigaud fez na carreira ela fez com 7 anos, tudo que o quê o Trajé Rigaud fez o trajeto... ela fez com 7 anos e, Super... sem, e, a, e melhor de tudo, né, sem conhecer Roger, não teve e essa ser esse desprazer né sem ser bolsonarista Certeza que essa menina, esse ano, vai voltar a ser. Vai ser. É, vai ser. <risos> <risos> Vamos nessa, Bivete? Vamos puxar o bonde? Vamos nessa. Bora. Olha, é, agradecer a todo mundo que participou com a gente. Hoje, muita gente participando aqui. Coisa boa. É, lembrando que tem um canal de cortes. É, o canal de cortes está aqui embaixo também para você pegar ele falando que, que Dragon Ball Z define o humor da. Aqui criatura é meu padrinho. Aqui na Exatamente. E aí também segue as suas no Instagram, vai sair Costa lá também. Todos os, os contatos. Tem TikTok também agora, né? Ó, oh, tá bota lá a história do cu, hein? Ah, olha ô... pra ter contado em um minuto, hein? Ah, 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 Motinho. Mas aí corta, meu vai cortando aí já. Me manda ah, os cortes, me manda os escorte. A, a gente tá no Spotify também, também gente. Motinho. Vai lá no Spotify, que no Spotify tá pagando a gente, então é, é bom. Eu tenho um, um. Tem que falar sobre isso Um seguidor que perguntou se também tinha Deezer, tem? Tem. Pronto aí, meu brother. Motinho bota tudo lá pela Enco. Deezer, a nossa plataforma. Spotify. Pô, Spotify tá pagando, né, mano? É, tá pagando. Passa o contato aí depois. Tá pagando. Mano. Tá na função, né, meu? Já chegou nove reais, já. Eu recebi uma... Vem pra casa. Eu recebi uma... Um convite aí pra apresentar um podcast. Primeira mão aqui, ó. Ó. Oh? Primeira mão, primeira mão. Recebi um, Eu quero chamar vocês dois pro primeiro episódio. Fechou. Por, uhum. Porque o nome do meu projeto vai ser... É sobre isso boa e cada tem, cada programa vai ter um tema né? então é sobre isso e o primeiro programa vai ser é sobre podcast boa boa Aí eu quero que vocês vão lá e tá tudo bem Pa a gente vai descobrir isso no final do programa. Você tá ou não. <laughs> aí eu quero que vocês vão lá, porque eu sou eu e Daniel Ferreira. Ah, que legal. O, Salvador. O, é. Salvador. O viral aí, o astronauta baiano. É. O Zacarias do Instagram. É. O, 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 fofoqueiro. o fofoqueiro. O fofoqueiro e o um garoto propaganda prefeitura de Salvador. É exatamente. U. E a do carro. Só porque eu tô de Uber, eu sou Uber, porra. <laughs> é o problema que ele teve com o carro. É, Colômbia. Lá, ele foi, foi processado inclusive pela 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 Ei, tô não pela revenda. É bom evitar falar o nome deles. Processaram <laughs> ele porque <laughs> ele enfim né. Bota o pi aí, eu não sabia. <laughs> Mas ele mesmo. É. Inclusive. Boa imagem. Sou fã, sou fã. Deu Daniel, também. Arroba Daniel Ferreira OF. Daniel fez, inclusive, um trabalho com a gente lá na TV. Um dia desse aí, o pessoal tá apaixonado por ele lá. Mas é isso aí, gente. Oh, tá muito desempregado, Vurral. Ajuda o cara depois. De conversa <laughs> lá com o pessoal. <laughs> o o Sebrae nunca ligou pra ele. É, muito obrigado a todos. Quinta-feira tem Rafa Chagas aqui às 8 horas que da gente. noite. Matheus Buente, muito obrigado, meu parceiro. Eu que agradeço vocês pelo convite. Muito obrigado, Josué. Muito obrigado, Raulinho. Muito obrigado, Motinho. Que tá ali escondido, certo? Sempre, e é... É todo dia isso aí. Quando quiser que, que, que volte, liga nós aí que a gente volta. É tá nóis. Tá tudo então. certo, obrigado. Me sigam aí, vocês que são fãs de Raoni, fãs de Josué, fãs de Tapioca. Me sigam aí também nas redes sociais, que é a rua Matheus Buente, em todas elas. Me e vai sigam. estar aqui embaixo também. É isso aí. Tem vídeo novo no YouTube, hein? Vai ter quarta-feira tem vídeo novo. Boa. Tchau, e... tchau, gente. Até a próxima. Tchau, tchau. Abraço.